Sou eu, quem mais? Felipe Neto. Eita porra. Ah, é, esqueci de tirar o moderation, né? Pera aí, Alexander, pra evitar o choro. Esqueci mesmo, eu sempre esqueço, cara. Shattered in my skin. Eu não alterei a porra da miniatura, não? Deixa eu alterar de novo aqui, caso não tenha alterado. Felipe Reto. Como é que tira aqui mesmo? Aqui, gerenciar animais. Pronto. A lista de filha da puta banido. Caralho, mano. Desnecessaura. Ó, parece que tá liso, hein? Já teve uns quadrinhos perdidos aqui, mas a gente perdoa. Deixa eu abrir aqui pra me ver. Que não tô conseguindo ver. A thumb já deve ter sido atualizada. Se não foi atualizada, fudeu. Que é bug bugado no bug. Tá com a foto do Yu-Gi-Oh, mano. What the fuck? What is going on? What's going on? Vai ficar com a foto do Yu-Gi-Oh mesmo, depois eu mudo. Ao Gohan na área aí, o Patrick, o Alexander. A thumb tá do Yu-Gi-Oh e a live teste está disponível no canal. Depois eu deleto, depois eu deleto. Foda. Eu não entendo o YouTube, cara. O YouTube, ele, você fala que não quer liberar, ele sai liberando em geral, mano. Ele não quer nem saber de nada. Se bem que o ideal seria o. Vou só matar esses filha da puta aqui. Eu vou fazer devido à alteração lá. Pô, mas eu já tinha mudado, cara. Dois por um, tomando pirocado. Olha que bonito. A gente dá um, dois e o cara já falece. Olha o Anderson na área aí. Voadora no like. Boa, meu garoto. É isso aí. Olha o cara botando fogo no cu aqui. Filha! O fogo no cu pegou, mano. Jogou Yu-Gi-Oh! Duel Links? Eu joguei o Power of Chaos aí, ó. Joguei que dia? Sem ser ontem, anteontem. Se é que é assim que se fala. Hoje a gente tá testando a live em 1080p aí, ver se a internet aguenta. Eu sei que a internet aguenta. Mas depende um pouco da. Não! Não! Depende um pouco da boa vontade dela aceitar fazer em 1080p. Eu fiz um teste antes com o Alexander, parece que fez, que aceitou. E aí, Daniel, tudo bem? Partiu Dark Souls, então Rise of the Sun, é isso aí. Ó, Gohan, quando vai ter live de GTA V? Mais pra frente, ó, Gohan. GTA V não é um jogo que eu curto tanto, tanto, por incrível que pareça. Eu curtia muito o San Andreas, mas no 5 não sei o que aconteceu, mano. Não sei se foi excesso de pica no cu. Sei o que que houve que. Eu nem zerei a campanha, eu assisti os outros zerando. Hoje eu tô vendo aquele vídeo lá, se eu nunca desista, sempre. Ah, é, aquele vídeo lá eu fiz em homenagem ao Caveira, pô. Essa parte aqui do jogo trava, né? Quem tava aí na live passada deve ter visto. Vamos ter um pouco de paciência, né? Além do PC da C da Xuxa. Combina um PC da Xuxa. Mais o jogo mal otimizado, aí fudeu. Caveira no Forbidden Memories. Forbidden Memories era, cara, foi o melhor Yu-Gi-Oh! Que eu joguei até hoje. Mas galera, a gente vai dar uma olhada aqui. Aqueles bichinhos que eu matei, eles não estão mortos, ó. Não sei o que que aconteceu. Aconteceu alguma coisa negra, algum milagre aqui, sei lá. Que as criaturas estão aí, ó. A galera falou: não mata, não mata. Senão você vai ter que fazer o pacto com a doidinha lá. Aí eu fiz o pacto com a doidinha, parece que reviveu. A gente vai abrir a porta aqui e vai ver o que que tá rolando. Olha o Júnior aí. Ei, Júnior. Boa noite, meu brother. Belezinha? Olha que interessante, ó. As portas, elas. Eita. Já deu pra ver que tem um negócio meio violento ali em cima, ali, ó. Aqui tem mais dos bichinhos. É novidade pra mim, eu não faço a mínima ideia do que vai acontecer aqui. Eu só lembro que a galera falou que eu tenho que matar. O cara que vai transformar o solar em Hollow. Olha, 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 não dá aquele bichinho de cristal. Acertei.
Olha quem consegue chegar nele ali. Ele tá correndo muito, doido. É, imaginei que fosse alguma criatura bem violenta. E... Izalith perdida. O berço do caos. Fudeu. Ao Kioma chegou no bagulho aí. Aí, Kioma, belezinha. Estava eu vendo Anthrax quando me aparece você, jogador. Olha que bonito. É a tomb do Yu-Gi-Oh! My Life Dark Souls. É, eu tô tendo um problema técnico aqui, ó. Ih, olha aí, ó. Os problemas técnicos não param, ó. A taxa de bitrate aqui do OBS foi a zero. Vou aproveitar isso aqui pra tentar atualizar a tomb de novo lá. Deixa eu tentar alterar a porra da tomb aqui. Deixa eu ver como é que tá a taxa aqui. Nossa, cara. As Amix sendo os Amix. Cadê a porra da tomb? Eu altero a tomb, o negócio tipo caga pra mim, tá ligado? Aqui, ó. Tá vermelho, ó, a parada de envio. Saída de bicho, vídeo baixa. Ó, porra, eu tinha testado a live antes com o Alexander, cara. Juro que você vai passar raiva no próximo boss, só aguarde. Tô jogando Yu-Gi-Oh! Duel Links. Pode crer, Yu-Gi-Oh! Jogão. Pera aí, o David, eu já leio, já. Eu quero ver se a taxa de bit aqui vai ser resolvida, cara. Tentei atualizar a tomb aqui, não sei se deu certo. Olha o Slade na área aí. Fico imaginando o Danny dando rage. É difícil de vocês verem eu dar rage, porque tem vizinho... Aqui, ó, aí melhorou a taxa de bit. Não sei se a miniatura foi alterada, cara. Eu vou tentar enviar aqui mais uma vez, ó. Atualizando miniatura, sua miniatura está pronta. Eu acho que agora melhorou. Deixa eu ver como que tá aqui. Cadê? É, normalizou a taxa. Ainda tá a foto do Yu-Gi-Oh! Eu não vou falar mais nada, mano. Mas por que caralho está a foto do Yu-Gi-Oh!, cara? Eu tô atualizando a tomb. Eu não tô entendendo esse YouTube. Nito não é lá tão difícil. É, não sei. Eu não sei, vai ser a primeira vez que eu vou ver. Eu vou tentar atualizar a tomb aqui mais uma vez. Se não der, eu vou mandar tomar no cu 25 vezes, mano. Aí, ó, sua obra-prima está quase pronta. Opa! Aconteceu alguma coisa negra aqui, ó. Acho que agora rolou. Deixa eu ver se atualizou. Ó, o tio Deus Black aí. E aí, tio Deus... Olha, mano, que raiva, parada não... não atualiza. Vai ter que ficar assim mesmo, galera. Depois eu atualizo. Vamos lá enfrentar o rapaz aqui, ó. A quantidade de bit aqui voltou. Agora tá bonito. Galera falou, o David deu uma explicação aí, ó. Seguinte, Danny, tem um só diferente dos outros. Ele que irá grudar na cabeça do Solaire. Então tu tem que matar ele. Vai ver que é diferente quando ele dropar um item. Tá. Então tem um monte de nego aqui igual. E tem um nego aqui que é diferente. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Aqui eu já tô vendo uns certos perigos, como eu tomar uma porrada e cair lá embaixo. Daqui eu tô conseguindo ver que tem alguém ali, ó. Tem um doidão bem ali, ó. Acho que a flecha vai pegar nele. Não pegou. Parece ser uma criatura viva aquilo ali. Ó, acertou. Tem um templo ali, né? Engraçado, né, galera? Vamos ver aqui. Aqui, mas que... Ah, esse é daquele bicho que... Aquele filho da puta. Vou dar uma bilada nele aqui. Ah, esse cara tem essas magias de raio, né? Não! Pera aí, meu tio. Era brincadeira, cara. Esse cara aqui tem essas magias de raio. O bom é que o espaço não tá tão curto, né, cara? Ele vai dar um segundo, né? Ah, mentira que isso pegou. Nossa, o dano que tirou. Caralho, não tô valendo nada, mano. Bebi dois frascos aqui de Gatorade. Vou tentar ficar rodeando ele. Caralho, esse cara aqui tá com muito dano, mané. Eu tô quase ignorando esse cara e... Porque esse cara aqui vai ser foda pra matar aqui. Ah, vai ser foda pra passar aqui. Canal Jogos, manda um salve aí, Canal Jogos, belezinha? Os bichos são aqueles bichinhos que ficam no chão mesmo. Esse capiroto perneta aí é mais forte que os outros. Ah, porra, o cara tava me deixando com 80% do HP numa bilada, cara.
Eu vou ter que. Se bem que eu perdi minhas humanidades, cara. Eu vou ter que encantar essa fogueira aqui, porque senão não vai dar não, velho. Não vai dar não, pai. Tem que encantar essa fogueira aqui, senão não vai dar não. Eu preciso de 10 frascos de Etios ali, porque vocês estão vendo a violência do cara. O cara me dá uma porrada e eu fico 80% de HP, cara. Vamos aqui, ó. Tornar humano. Tornar humano aí, pra ficar bonito. Ai, ai. E aí, como é que eu vou fazer pra passar daquele cara, hein? Tô preocupado, cara. É só passar correndo, ele só serve pra farmar Demon Titanite. É, só que, porra, eu queria ter usar o cara como desafio pra matar, mas tá difícil, cara. O cara tá dando muito dano, meu irmão. É nele que você farma as titanites demoníacas. Elas servem pra armas do capiroto. Entendi. Então eu vou ignorar o cara, então, senão a gente vai perder muito tempo no cara ali, velho. Porque não vai ser tão fácil matar o cara, não, velho. Tem que pegar o. Como é que se mata? Que a gente não vê muito daqueles inimigos ali, ó. E eu não sei uma estratégia fixa. Às vezes, talvez, ficar na parte de trás dele, não sei. Vai levar um tempinho até que eu me ligue nessas porra aí. Boa, meu tio. Agora você vai tomar uma. Boa. Mais uma minha. Boa. Só mais uma pra finalizar. Esse stun que a Zeo Under dá é muito roubado, velho. Facilita muito a gameplay. Foda é que a gente vai ter que se deparar com o jogo travando de novo, né? O jogo sempre trava quando eu entro nessa parte. Ali vai vir uns dois gordinhos, né? Dois gordinhos. Dá uma rezinha no Kibe aqui. Pra pegar nos dois. Olha o Hanks aí. E aí, Hanks? O Hanks, se eu não me engano, tava na live de Mega Man, né, Hanks? Eu lembro do Hanks. Acho que era Mega Man, se eu não me engano. Vamos ver o que que a gente vai arrumar ali, né, cara? Eu vou ignorar ele. Vocês estão falando que tem um bichinho desses que vai chupar o cérebro do. Vai chupar o cérebro do Solaire. É diferente desses aqui, ó. Se você observar, ele parece uma baratinha que gosta de pular na madeira. É uma baratinha com a cabeça, sei lá, branca. Então, se ela for diferente desse padrão aí, é ela que eu tenho que bater. Deixa eu ver se tem alguma diferente dessas aqui. Não. Tem, então todas são iguais. Essa daqui é meio estranha. O olho dela. Olha, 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 olha. Pega, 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 pega. Tinha uma barata bem aqui, velho. Aquela que dropa o Titanite. Você matou o Centipede? Que porra é essa? Não faço a mínima ideia de quem seja Centipede. Agora é a hora de passar pra esse cara aqui. Se eu conseguir fazer ele dar o golpe de raio, é vantagem pra mim, tá ligado? Vamos lá. Falou, valeu, meu tio. Ah, só passei. Ele vai querer dar o golpe de raio, né? O golpe vai em linha reta. Interessante. Ali já tem uma zoeira ali já, ó. Ou é daqueles inimigos gordinhos? Acho que é daqueles inimigos gordinhos. Aqui tem uma passagem pra esquerda, tem outra pra direita. Eu vou ir com o escudo empunhado aqui que eu não sei o que que me espera. Tá um silêncio. Não consigo passar. Chegou a fechar aquele mod do Resident Evil que tu fez umas lives dia antes do Natal? Não, eu não fechei. Eu formatei o PC e perdi o save. Eu tô quase voltando exatamente naquela parte que eu tava. Aí eu vou voltar a fazer aquele Resident lá. Sai! Olha, tem uma porra aqui que tá travando. Vou entrar defendendo aqui. Aqui parece que vai cair, ó. Conhecendo Dark Souls. Não que eu seja um perito. Mas esse piso aqui tá muito suspeito. Aqui não vai ter uma passagem secreta, porque não faz sentido, porque é precipício ali. Ai! Ô, gordinho caralhudo. Gordinho caralhudo aí, ó. Tentando se aproveitar. É, como eu disse, aqui não vai cair, né? Parecia que ia cair, mas não caiu. Estranho o piso ser diferente. Ok. Tá cheio dos gordinhos aqui que gospe bola de fogo. Olha o João aí. Dani, você precisa matar o bichinho primeiro para evitar que você acabe ferrando a quest do Solaire e matando ele.
Tá, então é pra me ignorar todo... Nossa, doido. Olha ali, ó, ele já tem umas criaturas de lava violento. Então é pra me ignorar todo mundo e matar o bichinho. Que é diferente daquele lá. Sabe essa porra aqui? Ah, essa criatura aqui aguenta mais porrada, hein? Vai dar mais souls? Não. Tá, eu vou correr aqui então. Pra ver se eu acho o tal do bichinho. Aqui tô vendo é um monte desses gordinhos, né, cara? Seria bacana se conseguisse juntar todo mundo pra matar todo mundo. Esses caras aí são bem fracos, tem um corpo pra pilhar bem ali. Tem um outro gordinho aqui. Vamos juntar esses caras tudo aí. Aqui eu acho vantagem limpar essa área aqui, porque... Eita porra, tá juntando com muito nego, hein? Os caras botando fogo direto aí, ó. Tá juntando com muito nego, não tô gostando. Demônio, Jesus. Aqui dá pra passar correndo de boa. Mas vamos matar pra meter um pouco de tempo pra pensar, né? Gordinho botando fogo direto. Eu ainda não vi nenhum desses bichos. Desses bichinhos que eu tenho que matar. Não é possível que já tenha chupado o cu do Solaire. Não é possível. Era aquele com os olhos bem vermelhos. Essa área não tem nada de valor pra tua build. Dá pra passar correndo por tudo. Pô, Danny, não é bom pegar essa rota. Agora, esse lugar é como se fosse um corta-caminho. Sério? Nossa! Eu sabia que ia ter uma zoeira aqui. Eu sabia que ia ter uma zoeira. Era aquele bichinho que tava com... Olha, eu nunca vi esse tipo de inimigo, mano. Certamente caiu na boca da criatura e morreu. Agora, como que eu vou fazer pra subir lá na superfície? Eu já sabia que ia ter um zoeiro. Só nesse... Não! Nossa, quase que eu caio, mano. Eu já ia caindo aqui, ó. Bota pra matar aquele bichinho que tem cara vermelha e prossegue normal. É, agora só falta... Agora fodeu que eu não sei como que eu saio daqui, né? Vamos tentar achar algum meio de subir. Pela árvore, talvez, não sei. Aí vou começar a fazer live igual você. Só que vou com o jogo mais da hora do mundo. Peppa Big Barbie Edition. Nunca ouvi falar, ô João. Beleza, boa. O negócio é esse, cara. Vou começar a fazer live stream aí. Ó, parece que aqui eu consigo subir. Talvez aqui seja o caminho que me leve lá no topo. Eu vou voltar então matar o bichinho e vou fazer o trajeto que eu tava fazendo antes. É, parece que eu acertei o caminho. Eu tinha reparado que aquele bichinho era diferente, só que eu não imaginei que fosse aquele bichinho. Imaginei que esse bicho fosse aparecer mais pra frente aqui, entendeu? Cabeça de cebola estaria aí se você tivesse feito a quest dele. É, eu não fiz nada, não. Vamos lá, vamos ver o que esse cara vai fazer aqui. Beleza, aproveitar aqui pra vazar fora. Ô, filho da puta. Não! Eita, o cara deu um concentrado ali. Como que pode, cara? A galera comentou alguma coisa sobre o Solaire gostar daquele, desses bichinhos. E um bichinho chupa o cu do Solaire. Bem irônico, né, cara? Ó o Roba Rindo aí. E aí, Roba Rindo? E aí, Danny? Dark Souls com Yu-Gi-Oh! É, eu tentei mudar, mas não deu. Eu tinha que ter mudado antes de iniciar a live. Olha, já dá até pra ver a criatura. É aquela ali, ó. Adulterada, mano. Essa daqui, ó. Morreu. Ó, vai, dropou até um item, ó. Parasita da Luz do Sol. Mas que porra é essa de Parasita da Luz do Sol? Parasita da Luz do Sol. Isso não é um item equipável, né? Deve ser algum item pra gente usar. Não é? Não é possível que é um item equipável. Parasita da Luz do Sol. Lanterna de crânio. Chicote. Cadê essa porra desse Parasita da Luz do Sol?
Quero ler a descrição disso aqui pra ver se a gente busca mais informação. Aí vai ver uma... Olha, mano, é um equipamento pra pôr na cabeça. É na cabeça? É na cabeça. Um parasita repugnante que habita Izalite, perdida. Está completamente imóvel, ainda assim vive. Quando usado na cabeça, emana uma luz ofuscante. É por isso que é conhecido como uma larva da luz solar. Ele faz ligação, né, com o Solaire. Isso, bebe um frasco à toa. Ei, Denis, esse Dark Souls é da Steam? Esse Dark Souls é uma versão Piratex. Que eu não sei se é da Steam. Se é o mesmo da Steam. O Roubarrindo tá aí, aí, Roubarrindo. Cadê aquela música a tempo do Lavander Jackson tal? Hoje não é a live stream do Direito Autoral, hoje não. Mas eu tô pensando em fazer um quadro no canal assim. Aqui vai dar aquela travada, sempre dá, né? Tô pensando em tirar um dia da semana pra me jogar algum jogo que me dê vontade. Entretanto, eu vou liberar as músicas, mano. Eu vou colocar qualquer música que eu queira. E o que der, deu. Parabéns, salvou o Solar, beleza. Aí tem uma titanite muito rara pra upar sua espada quando estiver mais 9 indo pro mais 10. Que fica naqueles dutos de esgoto dentro de um baú, mas vai só depois, beleza. Falou, falou. Vamos dar sequência aqui no que seria o jogo normal, né, galera? Segundo o próprio... O... Kioma. Eita, nós. Aí já começa assim. Pô, pera aí, cara. Sábio Infernal? Quem que é esse cara? Eu nem cliquei, eu nem... Mas que porra é essa? Caralho, mano, maluco gigante. Eu achei que eu fosse enfrentar um cara menor, porra. Parece ser que eles reaproveitaram aquele gordão, né? Parece que eles reaproveitaram aquele gordão. E só botaram ele flamejante. Deixa eu ver como que tá a taxa de envio aqui. É. Deu alguns vários drop frames aqui. Mas tá conseguindo segurar a internet. Entre aspas. 1080p 60fps. Hora cai, hora não cai. Eu vou ver se eu ignoro todo mundo. Já vou direto lá, porque senão ficar matando os caras aqui vai ser mó rolê, mano. O foda vai ser passar naquele capirotão lá, né, cara? Sugere não usar arma de fogo nele? Aí, fodeu. Aí vai vir um suposto filho do capeta. Boa. Eu vou testar essa arma de fogo aqui mesmo, só pra ver o que vai rolar. Aí o que der, deu. Vamos ver o que vai acontecer aqui. Olha lá o cara, olha lá, reaproveitaram o cara mesmo, ó. Eu não faço a mínima ideia. O jogo travou. O cara deu um golpe aí tão pirocudo. O jogo travou. Ah, ele tem esse mesmo golpe de sentar. Não! Cara, como que eu vou fazer? Como que eu vou fazer pra chegar perto desse cara? Ele tem um golpe que explode em torno dele. Beleza, deu uma bilada nele. Ah, tá. Ele bate longe, aí o golpe dele não pega em mim. Ah lá, deu a tal da explosão. Quase que eu tomo essa porra aí. Parece que é o mesmo esquema. Todos esses gordinhos é esse esquema aí, ó. Tem que ficar rodeando o cara. Eu não vou locar a mira nele. Porque... Não, eu vou locar assim só pra ver aqui. Às vezes fica melhor com a mira locada. É como eu disse... O pulo que o cara dá, mano. O cara foi lá no final da fase. Ah, claro que o jogo vai travar. Não sei porque que tá travando. Dá uma flechada na cara do rapaz. Nossa. Eu vou curar aqui, já vou rolar. Faço a mínima ideia do golpe que ele vai dar. Olha isso, mané. Sempre que dá explosão, o jogo trava. Não tem sentido. Eu já vi o jogo ficar com o FPS baixo. Mas travar não tem sentido.
Aproveitar até a música. Eu tenho que tirar ele desse canto daqui, ó, porque esse canto tá perto do outro cenário. Aí eles não programaram o jogo direito, o jogo ele fica querendo carregar esse local que eu tô e querendo carregar o outro local lá, ó. Vocês estão entendendo o que eu tô dizendo? Eu tenho que lutar com ele nessa proximidade aqui, ó, que o jogo não vai travar. Beleza. Deu a explosão. Eu imaginei que eu não fosse saber lidar com essa explosão que ele tá fazendo aí. Mas eu me liguei como que eu faço pra lidar com essa explosão. Não! Ele dá uma bilada, né? Esse ataque concentrado eu vou parar de usar ele. Não tá sendo eficaz, né? Eu vou dar esses golpes mais rápidos aqui, ó. Não! Nossa, acho que se ele me sentasse em cima de mim ali, ia foder, hein? Ele tá trolando, ó. Ele tá me dando muita brecha. Vai dar sentado. Pegou? Mentira. Agora vai dar explosão. Ah, o cara é bem fácil, o cara é lento, hein? É, foi falar que é fácil, tomei uma pirocada no cu, viu? Cheguei, meu tio. Morreu? Aproveitaram um cara, né, velho? Quando você aproveita o cara, o padrão não muda tanto. Fizeram um cara um pouco... É que eles começaram com três versões. Você enfrenta o primeiro gordinho lá, né? Báculo do Capiroto. Eita, nós. Você enfrenta o primeiro gordinho lá. Aí o primeiro gordinho, ele não é tão grande. Já é grande, mas não é tão grande. Aí depois, quando você volta lá, até que você encontra aquela galinhazinha que fala... Pá! Dê-me quente! Dê-me frio! Quando você encontra aquela galinhazinha lá, você enfrenta um pouco maior. E agora você enfrenta um gigante que pega fogo. Mas o padrão dos caras é o mesmo. Não tem erro. Fica atrás e pica no cu dele. Deixa eu ver esse tal desse báculo aqui. Agora os drops é só drop do capiroto, né? Lança do capiroto. Espada gigante do capiroto. Que é o báculo do capiroto. Eu, obviamente, não vou poder equipar ele, né? Porque eu não tenho fé upada, né? Vambora. Shadowplay, o próximo boss vai meter a pirocada. Sem dúvidas. O ruim daí é que você tá usando uma arma com dano de fogo em um local em qual a tradução é ruim do capiroto. Achei legal essa versão dublada. Reaproveitaram duas vezes. Vamos dar sequência aqui então, né, galera? São trigêmeos? Parece que são trigêmeos. Dani, por que você não usa uma armadura mais forte? Equipe load? É por burrice mesmo. Por isso que eu não uso uma armadura mais forte. Uma coisa que eu prezo muito é o personagem... Tomei. Não tomei? Como que eu não tomei aquela pirocada ali? I don't know. O motivo de eu não usar a armadura mais forte é que eu prezo muito... Essa rolada rápida, né? Só que eu tenho a impressão que eu poderia estar usando alguma coisa mais forte. Olha, já tem um outro... Tem um outro gordinho vindo ali. Eu poderia estar usando alguma coisa mais forte e ainda assim permanecer com a rolada rápida. Só que eu vou deixar pra fazer isso em off. Vamos seguir essa live aqui, porque essas paradas de ficar mudando equipamento demora pra caralho, mano. Tem que ficar vendo status, tem que ficar vendo a cor da piroca que vem junta. Aqui eu tenho duas opções. Eu posso subir ou descer. Eu tava querendo descer aqui. Foi uma boa opção. Tem uma fogueira aqui. Vamos ativar essa fogueira aqui. Pra ficar bonito. Pra ficar um pouco tranquilo e um pouco mais favorável. Eu não sei que lugar é esse. Eu tô com 45 mil souls, né? Eu quero deixar aqui em 50 de força. Aí eu paro de upar força. Só me diz quanto tem de equipe load máximo. Tá. Equipe load máximo que eu tenho aqui é... 117. 117.0. Você poderia ficar mais rápido se tiver bastante equipe load. Armaduras pesadas deixam você lento. Sim, sim. Eu tô jogando um bom tempo já com essa armadura que eu tô aqui. Eu dei uma comparada nas outras leves que eu tenho. Essa daqui é a melhorzinha, que dá mais death. Mas a resposta é essa daí. Eu tenho 117.
Até quanto eu posso ir com esse 117? Tem um negócio de história de 25%, né? Então eu posso carregar próximo de 30, então. Eu poderia descer ali, mas eu tô curioso pra ver o que, que tem aqui em cima, cara. Ó, três gordinhos. Ah, os três gordinhos estão defendendo um bagulho ali. Gordinho botando fogo direto. Tomou na cara ali. Para de pôr fogo, cara. Olha isso, eu vou acabar morrendo aqui ainda. Nunca perdi vida pra esses gordinhos, mano. Os gordinhos que são muito burros, cara. Só que ali eu dei mole. Tem um caminho que continua subindo, tem um outro gordinho aqui. Eu não sei, não entendo que porra de bicho é esse, cara. É uma estátua? O bicho gosta de fogo. Alma do bravo animal. Vai ter Dark Souls 2? Com certeza. Você precisa ter menos de 29 de equip load pra ainda assim conseguir ficar rápido. Menos de 29? Eu, com essa armadura que eu tô aqui, eu tenho 24.7. Vamos fazer uma alteração aqui então. Trocar o peitoral. Se eu colocar esse peitoral aqui do Ravel, vai foder muito. O peso já pula pra 40.3. Eu tenho que colocar algo. Essa armadura do Cavaleiro Prateado aqui, deixa eu ver. Não, fica 32. 32 a rolada é lenta, ó. É. Dá até um barulho de lata, ó. Uma coisa que me incomoda muito é essa saia, cara. Eu não acho certo essa história de usar saia. Eu vou substituir alguma coisa aqui das pernas. Deixa eu mudar essa. Eu coloquei a perneira de Ravel aqui, vai pra 32. Não vai dar pra pôr então. Calça de pedra, vai pra 31. Calça do guardião, não. Daqui é saia. Aqui, ó. Só que isso daqui, olha só, a parada é pesada, mas dá menos defesa que o negócio de Xantos, cara. Tem que ser alguma coisa que melhore a defesa. Aqui, ó, melhora, mas é tudo... Opa, essa daqui melhora. 9.2. Fiquei com 29.9. Deixa eu ver se rola, como é que vai ser a rolada. Não, tá lenta. Tem que ser menos de 29 liso. E jogou Dark Souls 2, Danny? Não. Nunca joguei nenhum Dark Souls, nem vi vídeo, não vi bosta nenhuma, cara. Justamente pra me ter essa experiência gravada. Só a perna e o braço do Ravel que é bom? Aí eu já não sei. Eu queria substituir, que essa saia incomoda muito, mano. Essa saia é feia pra caralho, doido. Vamos ver uma outra que eu tenho aqui, ó. 6.9. A gente fica com 27.7, mas ela dá menos defesa que o 7 de Xantos. Não dá, o que eu tenho de melhor é o 7 de Xantos. O que eu poderia alterar aqui, então, seria a luva. Manoplas de Ravel. Olha lá, só se eu boto uma manopla, o peso já vai pra 33 ponto não sei quantos. Manoplas de pedra. Vai pra 32. 27. Mas tem menos defesa? Não, tem mais defesa aqui. A manopla do Cavaleiro Prateado vai pra 27. E dá um pouquinho mais de defesa. Ó, 216. Manoplas de ferro negro. Só que vai pra 31.6. Não dá. O que de melhor eu posso fazer aqui é colocar essa daqui, ó. Manopla do Cavaleiro. Mas muda a luva. Eu ainda continuo com essa porra feia pra caralho aí. Complicado. Vai fechar o 1. O 2 será mais de boa, pode crer. Vai com Xantos mesmo. É o jeito, o Shadowplay. Tira o arco. Porra, mas eu uso o arco sempre pra atrair um inimigo. Eu posso tirar a cabeça de caveira aqui que ilumina. Haja luz! Eita, nós. Acho que vai rolar uma zoeira aqui. Só que eu não preciso mais da cabeça. Cabeça de caveira também não deve pesar porra nenhuma, né? E eu ainda não tô usando elmo. Não tô usando elmo. Tira tudo e deixa só as manoplas e a bota de Ravel. Porra! Vamos fazer o teste aqui. Vamos tirar tudo. E deixar só a manopla. Cadê a manopla de Ravel aqui? Cadê a manopla do Ravel? Manopla, vamos ver quanto de peso a gente vai ficar. A manopla e o que você falou? Deixa só a manopla e bota de... A manopla e a bota de Ravel.
Tá, o peso foi pra 37. Ó, tô só. Tô só. Caralho, mano, olha que coisa feia, velho. Não, não tá aparecendo eu quando eu vou dormir, mano. Eu com aquela calça de moletom, tá ligado? Magrelão na parte de cima e a calça largona. Só faltou as luvas. Caralho, mas o peso excedeu muito. Ó, rolada, pesadona, mano. Capacete da baratinha que você matou ilumina melhor que a caveira. Sério? Só que deve ser feio pra caralho, tá? Vamos ver aqui a cabeça. É o quê? Luminous Maxima? Essa cabeça de caveira aqui. Ai, mané, caralho. Não funcionou, não prestou. Mesmo se eu tirar o arco, ó, o peso fica 37,4, cara. 37,4. O arco ele aumenta pra 38,4. Não dá pra usar nada de Ravel, cara. Essa rolada tá bom? Que isso, velho? Rolada mó lenta, cara. E aqui eu tô sentindo que eu vou cair, ó. Aqui tá quieto demais, cara. Mas o personagem ficou massa, tá? Ficou massa desse jeito aqui. Ah, é claro que era um elevador. Vai voltar, né, meu tio? Eu vou com essa piroca, essa vela acesa aí, ó. E aí, como é que eu faço pra passar pra cá? Essa porra, essa plataforma levantou. Ah, ela volta. Pera aí, meu querido. Vamos subir aqui pra ver o que que tem pra nós aqui. Só falta ter espinho. Eu já vi isso, esse tipo de zoeira no Dark Souls, cara. Você sobe numa plataforma, o jogo travou. Você sobe numa plataforma, o. Ó, deu uma travada muito monstro. Deve ter carregado um outro cenário. Domínios da Quileg. Como que eu vim parar na Quileg? Não, é interessante. Aqui tem um atalho pra Quileg. Interessante, interessante. Olha o Rudimar aí. Ei, Rudimar. Boa noite, meu brother. Dei negócio de uma rolada bem rápida e sucinta. Sempre, cara. Se a rolada não for rápida, não for papum, eu nem quero, não. Eu não sei onde eu vim. Eu vim daqui, né? Eu acho que eu vim daqui. Vim, vim. Eu pilei aquele corpo ali. Tá massa o personagem assim, cara. Tá muito massa. Ficou massa o personagem assim. Eu só discordo dessa rolada, velho. A rolada tá muito lenta. Aqui a gente cai, né? Por que eu iria querer cair aqui? Aqui é onde, na real? Ali tem uma criatura que eu não conheço. Ah, não, eu conheço. Aí eu dei uma flechada no cu do cara. Eita, lá veio o cara. Aqui é a entrada, então, né? É, aqui é a entrada. Por que o jogo permite eu acessar aqui? Conhecendo Dark Souls do jeito que eu conheço, o que não é muito, eu tenho a impressão que ali talvez tenha algum segredo, alguma passagem secreta. Parece que esse caminho de cima aqui era exclusivamente pra gente. Ficou massa o personagem assim, cara. Eu tô gostando. Ó. Tá parecendo esses índios pirocudos, viu? O índio vira e fala assim, ó, mim quer cu. Aí você vira e fala, não vou te dar cu. Aí ele te pega a força e te come. Tá parecendo esses índios aí, ó. É só um atalho da filha do caos. Pode crer, eu acabei de descobrir ali. A Elite Knight Armor é uma armadura com bastante defesa e equipe load médio. Se tiver no máximo, é ótima. Pra quem quer usar a armadura, ficar muito lento. Uma boa armadura com boa def. Aí é onde você matou o boss, sim. Rolada rápida. Ao brother aí. Arkham? Eita porra, nome difícil, hein, velho. Eu não vou arriscar pronunciar seu nome pra tu não ficar puto comigo se eu errar. Então vou chamar de Batman. Batman Arkham. Arkham City. Só resta descer aqui pra gente ver, né? É melhor sem armadura mesmo. É isso que eu tô vendo, cara. Mas se bem que eu gostei do visual da piranha desse jeito aqui, cara. Eu gostei do visual dela. Ficou muito massa, cara. Ali tem uma porta branca, né? Esse local aqui não me é estranho. Eu tenho a impressão que eu já tive aqui. Tenho muita impressão. Aqui parece ser onde tava aquelas baratinhas do Solaire. Só que ao mesmo tempo eu tenho a impressão. Ó, tem um corpo pra pilhar ali. Vocês sabem, a galera que tá acompanhando aí. Sabe como que eu sou fominha? Tem que pilhar tudo.
O que é que tem aqui pra nós? Alma do bravo animal. Grandes bosta. É, mas também tava fácil acesso extremo. Não tem como pedir uma parada muito... muito top, né? Tá bom. Agora pra descer aqui, fudeu, né? Como é que eu vou fazer pra pular lá? Eu vou morrer! Abre o cu! Não imaginava que fosse, isso fosse acontecer. Esse lugar aqui me parece ser familiar, cara. Ô, piranha. Não consegue pular aí? Ah, o jogo... jogo querendo me obrigar a fazer uma rota. Não queria passar por ali. Olha, cara. Mas por que caralho eu não consigo pular essa porra dessa... Caralho, mano. Tem um obstáculo. É só você, né? Fazer o contorno do obstáculo. Aqui o jogo, tô notando uma queda de FPS, ó. Travou agora. Não sei o que, que vai acontecer aqui. Aqui talvez seja outro cenário. Eu consigo ir pra trás? Não, pra trás tem... Eu acho que aqui vai dar lá. Fudeu. Quando mostra filminho assim, já sabe, né? Será que eu fico curioso? Pra saber se eu tô com mais ou menos defesa. Eita, nós. A música. A música de quem tomará no cu. Mas que porra de inimigo é esse, velho? Um caranguejo, aqui nessa parte de lava tem um monte de baratão, né, cara? Não dá pra entender. Fudeu. Ô, meu tio, você pega leve comigo aí que eu não sei o seu padrão não, tá? E já deu pra notar que eu não posso pisar nessa lava. O que, que ele vai fazer? Ah, o braço dele estica. Como que eu ia saber? Vamos tentar pegar o padrão dele aqui. Ele tá me lembrando aquele gigantão que a gente enfrentou. Eu não tô vendo uma brecha pra me bater nele, né? A brecha seria agora, mas... Como? Ah, o esquema é esse, então. Eu tenho que ficar correndo. Não dá o rolamento. Pô, eu tinha acertado nele. Aqui o jogo tá com FPS baixo, cara. Olha, eu caí no fogo. Tá me incomodando esse FPS baixo no jogo. O cara tá vindo pra cima aqui agora. O rolamento mais lento tá me atrapalhando. Rolei no time correto aqui. Aí, consegui dar um hit nele. Eu entendi mais ou menos o esquema. É, não esperava que ele fosse fazer isso. Imaginei que ele fosse dar só aquela abraçada. Tentando pegar o time aqui. Pera aí, ô filho da puta. Tem só um frasco de Gatorade aqui. Eu vou morrer, sem dúvidas. Beleza, agora ele vai tomar uma. Tomou. Quase que eu rolo... Ele dá uns pulos meio doido, cara. Ele dá uns pulos meio doido. Não dá pra saber onde que ele vai cair. Ah, ele cai geralmente no mesmo lugar. Que parece ser um bom esquema aqui, ó. Questão é, será que eu consigo... Ah, não, ele dá essa pisoteada, né? É que eu preciso de agilidade, galera. Demônio centopeia. Ah, era esse daí que você tinha falado, né, o Gabriel? Centopede, negócio assim. Ele vai pra uma área à sua direita, que tem mais área útil. Fica humano se quiser convocar o Solar. Não. Aqui a gente vai matar na moral, mano. Apesar de ter ficado massa, eu vou ter que voltar com o set de Xantos, cara, que parece ser o melhor set. Pelo menos por enquanto, cara. Aqui o ideal seria eu pegar os 10 frascos, né? Mas eu vou tentar mais uma vez do jeito que tá aqui, vai que eu consigo. Não me pareceu ser muito difícil. Ele é meio lento, aquele boss ali. Eu peguei mais ou menos o time ali dos golpes dele. Eu durei bastante até, imaginei que fosse morrer logo de cara, mas não morri. Acho que vai ser de boa. O que tá me incomodando é essa queda de FPS, ó. Chega aqui, o jogo trava.
Daí é uma otimização do próprio jogo. Vamos ver. Eu não consigo locar a mira nele porque ele tá muito longe. Aí ele vai usar o golpe do braço. E aí eu dou uma porrada. Ah, não dá tempo. Não, parece que o braço dele é imune, ó. Eu consegui acertar claramente o braço dele ali. Olha lá, ó. Tem que esperar ele vir pra cá mesmo. Ah, não tem erro então. Só ficar correndo. Aí, agora que fode, ó. Beleza. O que ele vai fazer? Ah, rolei bem no time certinho ali. Eu tenho que deixar ele vir mais pra cá. Me acertou aqui agora. Olha o braço dele me empurrando pra lá. Eu não tô nem vendo o que tá acontecendo aqui. A criatura é gigante. Ah tá, ele pulou ali. Tá, ele vai pular e vai cair no mesmo lugar. Isso aí eu já me liguei. Vou tentar ficar o mais perto dele possível. Que aí ele não me acerta. É, o foda é essa pisada dele, né? Talvez não seja a ideia mais inteligente ficar o mais perto possível dele. Beleza, tomou mais uma bilada. Agora eu vou me afastar um pouco dele aqui, que eu não sei o que ele vai fazer. Ah, ele deu o chiliquezinho. Não, cara. O cara me empurrou pra lava. É, se ele me empurrar pra lava, eu morro de cara, né? É, parece que não vai ser difícil, não. O problema ali é que eu tô dando pouco dano, né? Eu basicamente consigo usar dois golpes só com a Zewander, que a Zewander tem essa limitação, sua espada é muito pesada. E a Zewander tá do elemental fogo, né, cara? Não tá ajudando a dar dano no cara. Mas ali o que me matou foi justamente o cara ter me empurrado pro fogo. Usa criolina na lacraia, uma havaiana gigante, é infalível. A havaiana de pau é sem dúvidas. Tem que cortar o rabo dele pra você andar na lava. Daí você pega o anel. Ah, rouba rino. Entendi. Eu vou tentar cortar o rabo dele aqui. Você não vai dizer de boa no próximo boss. Beleza. A galera tá doidinha pra ver eu me fudendo. Ah, porque realmente tá tranquilo aqui por enquanto. Ó. Ele vai dar a braçada, eu corro pra cá. Não tem como eu bater nesse braço dele igual naquele gigante. Vai dar a braçada de novo, eu corro pra cá. Eu tenho que cortar o rabo dele então. Tá, ele tá chegando mais perto. É, conseguiu me acertar. Foda que eu viro de costas. Como é que eu vou fazer pra cortar o rabo dele? Eu tenho que fazer ele vir o máximo pra cá possível, cara. Que isso? Ah, o cara me... Que isso? Caralho, o cara come a gente. Caralho, meu tio. Agora eu vi que o cara é violento. Vou tentar cortar o rabo dele aqui então. Como que eu vou acertar no rabo do cara? Sem eu cair na lava. Ah lá, ele fica com o rabo virado pra lava, mano. Imprensou. O espaço aqui é mínimo, cara. A canária que ele cair talvez dê pra me cortar o rabo dele. Ah, não tô enxergando nada. Eu vou vir mais pro lado de cá. Vou tentar reposicionar ele. Eu tenho que arrumar um jeito de reposicionar ele, cara. Ó, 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 o rabo bem aqui, ó. Abre o cu! Errei. E tem chance dele me empurrar na lava, né, cara? Meu time, a primeira missão aqui é cortar o teu rabinho, velho. O golpe dele tá dando até pouco dano, até, cara. Eu só não sei como que eu vou fazer pra cortar o rabo. O cara fica com o rabo virado pra lava e eu morro se não cortar na porra da lava. Aí, ó, rolei no time certinho. Ó, ó, ó. Agora talvez eu consiga cortar o rabo dele. Ah lá, ele cai virado pra lá, mano. Ah lá, eu piso na porra da lava, cara. Caralho, como é que eu vou fazer pra cortar o rabo desse cara? Caralho, como que eu vou cortar o rabo do cara? O cara fica com o rabo virado pra lava, velho. Eu tento bater, ele me empurra. Os braços também servem pra dropar o anel.
Ah, o braço também dropa. Fogo com fogo dá ruim. Exatamente, cara. Eu acho que eu vou ter que substituir a espada, velho. Espada com elemento fogo aqui, psh, tá servindo pra nada. Uma outra espada que eu tenho aqui, eu posso usar essa espada gigantona aqui, ó. A espada do. Espada do. Espada grande do dragão, mano. Espada aqui é brutal, mano. Ó. Caralho! Será que eu vou ter que recorrer a ela? Se bem que a Zeoander tunada, ela tá dando mais dano, mas o cara é do elemento fogo, velho. Essa daqui eu só vou poder dar esse golpe aqui, né? Ela é mais leve que a Zeoander, ó. Você consegue dar mais hits. Só que o botão. Aquela habilidade da Zeoander de esmagar é massa demais, cara. Por isso que eu prefiro a Zeoander. Fora que a Zeoander é maior que ela. Tá faltando temor. Você tem que. Como é que é? Você tem que ter medo do que esperar. Você tá bem tranquilo. Não tô brincando, o próximo boss é chato. Não tenho dúvidas. Mas vamos ver. Tem um cenário aí do seu lado. É mais daí. É mais fácil. Corre e pula. Ah, ali, ó. Deixa eu ver se consigo. Ó, consegui. Tomei um daninho. Tomei um daninho, mas consegui. Aqui eu tenho um espaço mais largo. É, talvez seja ali, né? Só que eu vou morrer assim que eu. Eu vou tentar pular pro lado de lá. Vamos ver, vamos ver. Sobrevivi. Não sei como eu sobrevivi. Aqui vai ser mais fácil. Pedaço de titanite verde. Aqui vai ser mais fácil, sem dúvida. Agora só falta o cara ficar bugado pro lado de lá. Chega aí, meu tio. Vamos trocar uma ideia aí. Só eu e tu aqui. Dá essa abraçada aí. Ah lá, eu bato no braço do cara, o cara não sente nada, mano. É como se não fosse um objeto 3D sólido, tá ligado? Dá raiva, velho. Ó, o braço do cara estica. Mas vocês viram ali, ó. Claramente eu acertei, ó. Olha que mentira, cara. Nem tinha pegado. Na minha vida. Tô na bosta já. Desviei bem na hora ali. Chega aí, cara. Sai daí, velho. Agora quero uma boa. Eu quero que ele venha mais pra cá, cara. Eita, o cara abriu a boca ainda. Não, não faz esse barulho não, meu tio. Tomei uma bilada aqui. Acho que agora o rabo dele tá acessível, hein? Olha o rabo dele aqui, ó. Abre o cu! Cortei! Cortei. Sentiu a dor imensa. Cadê o drop? O rabo tá me batendo! Que é isso? Mata ele, Jesus! Não! O rabo é vivo! Pera, era mentira, rabo! O rabo do cara é vivo! Como é que eu. Que é isso, o cara me comeu? Fudeu! Caralho, o rabo do cara tem vida própria! Eu não esperava por isso! Eu achei que era só cortar o rabo do cara que tava de boa, porém o rabo do cara tem vida própria, mano! Ai, caralho! É disso que eu tô falando, velho. Interessantíssimo. Como que eu ia imaginar que o rabo do cara tinha vida? Senão eu tinha continuado batendo. Eu dei uma porrada e parei. Aí, só que aí fudeu. Aí depois chegou o boss. O rabo dele é vivo. Pois é, eu fui descobrir da pior forma ali. Se eu soubesse que fosse vivo, eu tinha batido mais, cara. Eu tinha dado concentrado assim, ó. E tinha continuado batendo no rabo pra matar, mas. Agora fica a dúvida. O rabo dele já vai estar cortado. Eu vou ter que cortar de novo. Ali, sem dúvidas, é melhor, cara. Sem dúvidas, é melhor para enfrentar ele. Tem bastante espaço para a gente brincar ali. O foda é chegar ali, né, cara? Eu tenho um anel de proteção do fogo aqui. Eu vou botar uma equipe totalmente voltada aqui para tancar fogo. Que parece ser mais vantagem, cara. Passar naquela lava ali que é o real desafio. Não é nem o boss em si. Passar naquela porra daquela lava ali que vai ser foda. Deixa eu ver alguma coisa que eu tenho aqui
que me dê muita defesa de, contra fogo. Aqui, ó, 165, armadura do leste. 190. Ah, é, o kit bordado de ouro, ele dá muita defesa contra... contra as chamas, né? Cadê? Bordado de ouro. Ó, saias com borda de ouro. Vou colocar até o capuz aqui. Capuz do andarilho. Máscara do selador. Capuz com borda de ouro. Beleza, agora eu tô com uma defesa altíssima relacionada a ouro aqui. Eu tenho um anel aqui que melhora a defesa contra o fogo também, cara. Eu lembro que eu tenho um anel aqui que faz isso. Só que eu acho que eu vou ficar com um rolamento um pouco mais lento, mas vamos ver. Cadê o anel? Um anel cabeça vermelhinha, mané. Aqui, ó, anel da pedra de fogo. Aumenta a defesa contra fogo, ó. Eu tenho 274, a defesa vai pra 324. Caralho. Agora, deixa eu ver como é que tá o rolamento. É, tá meio pesado, mas acho que é o suficiente. Agora eu tô com muita defesa de fogo, mané. Agora eu quero ver. Agora eu posso andar na chama lá que não vai acontecer nada. Não, não sei, né? Vamos ver. Às vezes o dano daquele magma que tá ali no chão é fixo. Aí não tem muito o que fazer. É, esse anel ele não protege. Eu sei que ele reduz, né? Acho que não serve pra adição de fogo. Não tenho certeza. Regenera todos os seus etios, que é melhor. Eu vou fazer mais uma tentativa com 5 aqui. Aí a próxima eu desfaço. É, dá uma reduzida no dano, né? Ah lá, ó, a gente tomou bem menos dano. E eu usei um frasco de Edson sem querer aqui. Eu confundi o botão de pegar a alma. Ó, a rolada lentona. Confundi o botão de pegar a alma. Não! É que ali a gente toma muito dano na lava, mano. É, eu tenho basicamente 3 frascos de Edson pra me livrar desse cara aí. Só que eu tenho que cortar o rabo do cara de novo, né? Que o rabo ele cola de novo. O maluco mete um super bonde. O rabo do cara vai colar de novo. Essa espada aqui é massa, hein, dude? Pena que ela é pequena, cara. Vai dar espetada, não tem mistério. Vou ficar aqui no final do range do cara, que acho que não vai pegar. Deu espetada de novo. Mais uma espetada. Olha, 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 olha! Boa, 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 boa! Já era, matei. Anel carbonizado laranja. Eu segui a dica de alguém aí que comentou que bater no braço também funcionava. Tá aí, ó, a dica certíssima. Só que eu tenho que bater mais perto do rabo dele. Beleza, agora é só alegria aqui agora. Ele vai dar o pulo, né? Agora eu vou, me reposiciono. Vai ser de boa. Se fudeu. O cara me esmagou igual barato. Ô meu tio, eu não sou barato pra você me pisar assim não, cara. Ah, não. O cara vai comer. Aqui não tem nem o que fazer. Olha o cara me machucando. Ó, não dá dano nenhum. Eu acho que aquele centro dele ali é de fogo. Aí como eu tô com muita defesa contra fogo, acabo ficando na vantagem. Essa pisoteada do cara aí tá machucando, hein, velho. Tá, ele vai dar o pulo. Na hora que ele cair, ele vai tomar. Eu vou dar um só e vou rolar pra trás, que ele tá querendo dar essa pisoteada. Essa pisoteada é escrota pro caralho. Vou dar mais um e vou dar um rolê pra trás. Olha, ele quis dar uma investida ali. Não sei o que esse cara tá pensando na vida. Era brincadeira, meu tio. Calma. Pulou, pulou. Só afastar, ele vai cair no mesmo lugar. Eu corro e já dou uma no cu dele aqui, ó. Pronto. Ó, tá morrendo, tá morrendo. Essa espada aqui tá dando um bom dano nele. Ó, pulou de novo. Morreu? Não. Olha. Morreu. Very easy, very easy, very easy. A galera que falou pra mim vir pra esse espaço aqui mais aberto, porra, matou a pau, mano. Quantas sou, ó, você venceu. Nem suei, nem suei. O cara não dropa nada de interessante. Imagina se eu mato esse cara sem bater no rabo dele. O cara não ia me dropar nada. Ah, não, dropou. Computou 40 mil souls aqui agora. Deu 40 mil souls, a gente fica um pouquinho mais feliz. Agora vamos tirar essa espada ruim pra caralho aqui, botar minha querida Zewander.
Espada que eu gosto muito. Vamos equipar agora esse anel. Esse anel aqui da pedra de fogo quebrou um galho danado. A gente não tava quase tomando dano do cara. Deixa eu ver aqui, ó. Anel carbonizado. Reduz o dano por lava. Ah, reduz o dano. A gente não fica imune. Um anel laranja encantado por uma bruxa. Reduz o dano de lava. Como suas feridas foram inflamadas pela lava desde o nascimento. Suas irmãs bruxas deram este anel especial. Mas tolo como é, ele prontamente deixou cair. E daquele local um terrível capiroto centopeia nasceu. Caralho! Nome violento, hein? Então elas fizeram um anel e alguém, pra quem elas deram esse anel, deixou o anel perder. E esse anel ficou em algum local e as trevas domaram um anel que do anel virou um demônio centopeia. Se falar que eu não gostei da história, eu menti. Gostei da história. Ali dá pra... Claramente dá pra ver que dá pra acessar aquela parte de cima ali, ó. Vou tirar o capuz aqui da piranha. Pra ela dar uma respirada, né? Eu não gosto de jogar com o personagem com o capuz. Tem que estar com a cabeça visível. Tá. Só partir pra porrada. Boa. Bota o anel. Botei. Quando eu enfrentei ele a primeira vez... Ele bugou na parede e depois sumiu. Apareceu que eu tinha matado o boss. Esses bugzinhos aí sempre acontecem. Não aconteceu nenhum comigo ainda. Vamos ver quanto de dano vai reduzir, ó. Vou andar pela lava. Caralho, reduz o dano para caralho, viado. Reduz muito dano, cara. Por que que tá com uma foto de um pezinho? Ah, aquele pezinho ali que tá ali do lado dos meus status deve... Caralho, não dá nada de dano. Fala que reduz o dano, mas porra... Reduzir é... Não é aquilo ali. Aquilo ali é... Aqui tem uma passagem secreta, no mínimo. Bom, como eu disse, aqui não tem nada. Não, mentira, mentira. Olha isso daqui, a cara de passagem secreta que tá isso aqui. Olha, tem uma rachadura no meio aqui ainda. Vou fingir que não tem, então. Aí eu acho que tem. Vou vir pro lado de cá, porque vai ter alguma coisa aqui. Não é possível, cara. O jogo, ele sempre recompensa o jogador por conseguir alguma proeza, alguma... Entendeu? Ah, você... Ó, a lava escorrendo aqui, ó. O jogo sempre recompensa o jogador, eu não tô entendendo aqui agora. Tem alguma zoeira relacionada àquilo ali, ó. Olha a diferença, cara. Sei lá, mano. Criança... História pra contar pra criança dormir? Ah, é. Esse anel foi feito pelo próximo boss, aquele chefe de lava que você matou. Ah, aquela criatura lá, né? Aquela criatura violenta. A criatura ali é brutal, mano. Eu vou acabar morrendo aqui, vocês estão ligados, né? Eu tô em busca de algum tipo de passagem secreta. Dá pra ver que dá pra acessar ali, ó. Pô, não sei como eu vou fazer pra chegar ali. Eu não tenho mais item de cura. E o HP tá só caindo. Apesar do dano ser mínimo, o HP tá só caindo. Agora eu consigo pegar dois itens que estavam na lava, voltando. Ah, mano, eu não consigo aceitar que aquilo ali não tem nada, cara. Eu não consigo aceitar. Eu não sou nenhum perito em Dark Souls, mas quando eles fazem o negócio daquele ali... Tá ligado? Depois eles sempre interligam os caminhos, tá ligado? Dessa vez não interligou. Eu cheguei numa arena... Matei e tô recuando. Nunca vi isso no Dark Souls 1. Pelo menos até agora. Porque o Dark Souls 1, cara, ele tá me dando uma experiência fantástica de gameplay. Principalmente esse lance do cenário serem interligados, cara. Eu nunca vi isso em nenhum jogo. Não tô dizendo que esse é o primeiro jogo que os cenários são interligados. Não é isso que eu tô dizendo. O que eu tô dizendo é a maneira que os cenários são interligados nesse jogo aqui é fantástico. Eu nunca vi. E aí a gente chega ali num boss... Que é tipo uma arena, né? Pra você enfrentar a porra do boss. E... Olha, vai tomar no cu. Eu vou aproveitar pra pegar os drop que estão lá. Com esse anel aqui, que agora eu consigo andar. Aí o jogo te acostuma com esse lance de sempre ter um atalho. Sai, cara. Deixa eu passar. Sempre tem um atalho. Na hora que você chega numa arena de boss ali, você já fica já esperando. Não, eu vou dar sequência, eu vou sair lá na Fire Link. Nem imaginar... Não sei como, mas o jogo arruma um jeito de interligar lá com a Fire Link, velho. Eu vou subir aqui, que vai dar lá no escritório da Quileg lá. E eu vou pegar o drop.
Aqui eu acho que a gente já explorou. Não, não explorou tudo que tem que explorar aquela parte de baixo ali ainda. Tá. O pessoal foi humilde na descrição do anel. Só um pouquinho. Oh, como é que é? Ebert. E aí, Ebert? Belezinha? Vou pegar esse atalho aqui pra gente pegar o drop que tá lá. Segue os galhos das árvores. Não tem nada de passagem secreta. Beleza. Eu vou só pegar o drop aqui. Que deve ser alguma coisa importante, cara. Eu tentei pegar o drop em off sem um anel. Não consegui pegar nem fudendo, mano. Não consegui pegar nem fudendo. Eu vou dar um checkpoint. Não, eu não vou dar um checkpoint nessa fogueira aqui não, que aí eu uso o osso do retorno e volto lá naquela fogueira que eu tava. Aí a partir de lá a gente continua explorando. Cheguei, tá pegando fogo, bicho. Olha o capitão aí. E aí, capitão? Comi brubreuri. Pisar até na lava atrás da morena. Ah, é. Essa região de lava aqui é aquele momento que sua namorada vira e fala: alô, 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 amor. Então, é que meus pais viajaram, eles vão ficar 2 semanas fora. Aí você vira e fala pra ela: mas amor, não dá, olha aqui, ó, tem lava na minha frente, o que é que eu vou fazer? Aí ela vira e fala: mas amor, eu tô tão sozinha. Aí o que que o cara faz? O cara já pula já de cara na lava. Com a chance de comer um cu, o cara não vai desperdiçar a chance de comer um cu, né? Porra. Mesmo que não queira rolar no primeiro dia. Pode ter um segundo, tem um terceiro e tem o restante das outras 2 semanas que os pais estão fora pro cara comer aquele cu, né, velho? Tem lugar pra ir lá. Tem lugar pra ir lá. Eu vou voltar lá com o osso do retorno. Eu só vou pegar esses 2 drops aqui. Bed of Chaos? Mas que porra é essa? É. Casa do Caos? Cama do Caos? Daniel Oliveira, salve, boa noite. E aí, Daniel, belezinha? Aqui eu preciso pular, né? Olha, mas que caralho é esse aqui, cara? Que? Por que que eu não consigo pular ali, Jesus? Ah, bom. Eu tô falando, a física desse jogo aqui é totalmente trolladora, cara. Eu vim aqui pra pegar a alma do Cavaleiro Alternativo. Meu Deus. Tem uma outra ali. Aquela ali era mais pica. Eu tava tentando pegar em off e não ia nem fudendo, velho. Você encostava na lava, tomava hit kill. Braseiro de fogo do caos. Olha aí, ó. Cato mais um braseiro. Sabia que tinha alguma coisa importante aqui, cara. Vamos meter um osso do retorno aqui agora pra ficar bonito. A gente vai voltar lá pra baixo lá e a gente continua de lá mesmo. Cadê? Salve, Daniel. O que eu perdi? Ó, o Arley. E aí, Arley? Pô, cara, a gente matou... O que que a gente matou nessa live? A gente matou a centopeia e matou uma criatura gigante aí. Você perdeu 2 boys, eu acho. Tem que matar a árvore do caos, mãe das 2 malucas aranhas. Não faço a mínima ideia quem seja árvore do caos, mãe. A galera falou pra me seguir os galhos. Eu vou descer aqui. Vou cair aqui pra ser mais rápido. Pra seguir os galhos. Não seriam esses galhos aqui não, né? Ou seriam? Ou aqui vai chegar num ponto que eu não vou conseguir dar sequência. É, ali é limite de cenário. Quantas horas são já? 11h44? Tá bacana. A galera falou alguma coisa sobre seguir os galhos, aí eu já não sei, cara. Eu não reparei se tinha galho nessa terreno de lava aí não. O jogo sempre trava, não dá pra entender isso. Segue seu coração, Adê. Olha o Lucas aí. Seguir os galhos. Seguir os galhos. Isso aqui. Olha que bonito. Tomando um banhozinho de lava aqui. Tem galho pra lá. E tem esses galhos aqui. Acho que não tem como. Ah, tem uma passagem bem ali, ó. Caralho, eu não tinha visto essa passagem. Eu sou muito cego, velho. Como que eu não vi essa passagem? Eu não sei do que vocês estão falando, galera. Vocês estão falando aí negócio de Bed of Chaos, Witch não sei quem. Outra fogueira? Ah, esse Dark Souls tá muito estranho. Nunca vi o Dark Souls dar tanta fogueira pra gente assim. Fogueira pra lá, fogueira pra cá.
Deve ter alguma coisa muito violenta aqui, né, cara? O jogo tá dando tanto checkpoint, assim. Vamos ver o que que tem aí, né? Eu tô com o set todo aqui, a prova de armadura em risco. Na moral, que a armadura tá em risco? Será? Como assim? Cento e dezoito de quatrocentos. Começou aquela boa e velha pica no cu. Vou tirar essa armadura aqui que eu não quero perder ela. Essa armadura é muito boa. Vou voltar aqui com o set de Xantos. Casaco de Xantos. Ai, ai, ai. Esse set de Xantos é o mais feio que eu já vi na minha vida, mano. É muito feio, cara. E eu já tô usando ele há um bom tempo, daqui a pouquinho ele deve quebrar também. Tem que reparar essa porra. Olha, lava pra tudo quanto é lado. Vou dar uma explorada aqui, deve ter coisa escondida aqui nesses cantos aqui. Na verdade, a bruxa de Zayt criou a Bed of Chaos a partir de uma chama zoada que ela criou tentando replicar a primeira chama. A partir daí vieram uns capirotos doidões. Witch of Chaos é aquela bruxa que aparece logo antes da Bed of Chaos. Witch of Slight virou a Bed of... Eu não tô entendendo... não tô entendendo porra nenhuma, absolutamente nada. Eu não vi nem a primeira bruxa, só se eu vi lá naquele iniciozinho, onde mostra uns filminhos, tá ligado? Mostra uma CG lá. Que era um tempo... Eita, nós. Izalith perdida. Aqui eu já tô vendo as criaturas não muito amigáveis. Vamos dar um hit aqui, só pra... É viva. Ela pula, né? Caralho, pulo longo, mano. Vou tentar bater nela aqui. Ah, claro que ela vai dar a pisada, né? Deixa eu ficar num lugar um pouco mais safe aqui pra eu conseguir potar. Eu tô com a porra da espada... Com elemental de fogo. Olha isso, cara. Não tô enxergando nada. É lava pra tudo quanto é lado, cara. Será que consigo dar o... Ô, filha da puta. Daqui parece ser aquelas pernas do... Pernas do... Ó o cara me pisando, mano. Eu queria dar um crítico nesse cara. Caralho, que inimigo parece ser aquelas pernas, né? Eu já vi um inimigo desse tipo aí, cara. Eu já vi um inimigo desse tipo aí. Não bate nele, seu louco. Boa noite. Olha o Isaac aí. E aí, Isaac? Belezinha? Tá jogando? Perdeu muita coisa? Ah, cara, eu matei dois boys até então. Matei um gordão, que foi cópia dos primeiros. E matei uma centopeia, que foi de boa também. A galera falou que o verdadeiro desafio tá por vir. Eu queria matar um desses caras aqui pra me ver o que, que o cara dropa, mano. Só de brinks, tá ligado? Eu queria pular daqui e dar um crítico nele, entendeu? Acho que isso daqui é possível sim, ó. Atrair o cara. Vamos ver o que, que ele vai fazer. Ah, ele dá uma rabada. Depois ele dá esse pulo. Aí ele cai no mesmo local. Aí, ó, sempre que ele dá esse pulo... Ah, consegui, ó, lá, ó. Deu 618 de dano no cara, mano. Um excelente dano. Agora ele tá pisando ali, né? Tentando matar a barata. Que sou eu, no caso. Eu vou correr. Filha da puta. Eu acho que se eu der um outro crítico, ele morre. Ele tomou 618 de dano ali. Ele não tá subindo aqui no galho, não, né? Olha, o cara tá retcoando pro zona, olha o tamanho do cara. Olha o tamanho do cara, mano. Dá o pulão. Boa, boa. Esse pulão que eu queria que ele desse. Aí ele cai ali, eu aproveito e dou mais um crítico no cu dele. Abre o cu! Tomou. Não, morreu! Não, burra! Morri.
Dá um hit. Matei. Morreu? Caralho, o tamanho da criatura. 2000 souls. Eu fico curioso quando eu vejo uma criatura desse tamanho aí, velho, pra saber principalmente o drop dela, cara. Que será que uma criatura desse tamanho vai dropar, mané? Que será? E não me pareceu difícil de matar, pelo menos fazendo aquele esquema do crítico ali. Não me pareceu difícil de matar. Usando aquela estratégia, atrai o cara pra ali e fica dando crítico. Ele não me deu tanto dano, eu potei uma vez só. Alma do bravo guerreiro. Nathan Santos. Mano, vai ter mais uns 50 desse nesse lugar. É, aqui parece ser o ninho dos caras, né? E aí, Nathan? Renato Moreira, segundo boys, consegui ver. Tamo junto. Boa. Eles não dropam absolutamente nada. É melhor fugir desses bichos e ir direto pra fogueira secreta. Fogueira secreta. Tá, não faço a mínima ideia de onde ela esteja, mas eu vou ficar o máximo atento possível aqui. O local é bem, bem amplo, né, cara? Ali dá pra ver que tem uma escada. Parece ser, pelo menos, uma escada. Só que aqui parece ter muita coisa escondida nesse local que eu tô aqui. Parece ter muita coisa escondida, velho. E vocês sabem como que eu sou meio doente, questão, assim, de querer explorar tudo. Certamente o objetivo é ir ali, né? Não sei como que eu vou fazer pra ir ali. Ah, talvez se eu for por ali, tem alguma passagem, não sei. Ali tem um corpo pra pilhar, é claro que eu vou lá. É claro que eu vou lá. Claro que eu vou lá. Ainda mais que essa humanidade, essa... O foda é isso, cara. Alma do bravo guerreiro, caralho, mané. Aqui tem um templo no meio da parada. Tem dois gordinhos. Eu tô resistindo ao dano de lava. Isso quer dizer que esse dano de fogo do gordinho não vai me tirar nada? É uma teoria. Aqui tá vivo essa porra? Não, tá morto. Olhando por ali tá fechado, mas por aqui tá aberto. Essa criatura parece ser muito aquela parte de trás do... Cara, um baú. Deixa eu analisar a correntinha dele. Tá pra frente. É trap. É trap. Abre o cu. Não é trap. Mas um baú num piso diferente, eu já fico desconfiado. Imaginei que fosse trap, cara. Grande alma do herói. Pra que que eu quero essa porra? É, quero ver pra você matar o próximo chefe. Pra ajuda, o chão abre ainda. Sério? Como assim? Eles podiam dropar escamas de dragão. Mas eu nunca dropei nada. É, esse daqui são aquelas partes do traseiro do dragão de poison lá, né, cara? O dragão zumbi. Mano, eu passei do Bed of Chaos sem essa fogueira secreta. Sacanagem. Ostra não dropa escama. Eu não assisti um monte de vídeo antes de jogar, foi bem tranquilo. Entrada secreta aí. Dá a volta na casinha e sobe pelo tronco que vai aparecer. A galera tá passando o bizu aqui. Aqui a gente tá cercado pelas criaturas, né, cara? Opa! Uma acordou. Tô dando a volta na casinha, subi pelo tronco. Não tô vendo nenhum tronco. Ah, deve ser aquele tronco ali. É o único local que dá pra subir, né? Torcer pro cara não me alcançar. Travou. É, alguma coisa de cenário novo carregou. Porque o jogo até travou. Engraçado, mano. O jogo rodando liso, o jogo dá umas travadas. Não tem lógica, não tem cabimento nenhum, cara. Aqui, em algum canto aqui, deve ser a tal do da fogueira secreta que a galera tá falando. Não é tão secreta que vocês spoilaram, né? O ideal seria vocês deixarem eu mesmo explorar e... Ah, tem uma fogueira secreta. Mas agora eu vou simplesmente chegar... Ah, é só mais uma fogueira. Justamente pelo spoiler. Cadê? Aqui vai ter alguma passagem, então? Estranho.
Não dropam não, só dropam Purging Stone e Tweaking. Tweakling e Titanite. Eu acho que a Ostra dropa Titanite Brilhante, aquelas pedras que curam maldição. Quem é Ostra? O nome desse inimigo aí é Ostra? Eu subi aqui, mas eu não vi ainda a tal da fogueira secreta, cara. Deve ter algum esquema aqui, alguma passagem secreta. Ou às vezes ela não tá aqui em cima, mas se bem que não tem muita lógica os caras construírem isso aqui pra não ter uma parada aqui. Tá cheio dessas criaturas aí, né? Aqui a gente consegue ter uma visão mais panorâmica do local, ver se tem alguma alma pra pilhar. Tá bacana, tá bacana. Vou continuar seguindo... eu queria continuar seguindo a porra do galho. Ou cair. Tem outro desse gordinho. Eu vou matar pro cara dar sossego. Ó, lá embaixo já deu pra ver um corpo pra pilhar, ó. Eu quero muito pilhar aquele corpo, mas deixa eu ver se eu acho essa... essa tal fogueira aqui antes. Talvez seja ao redor dessa casa, porque lá na parte de cima não tava. Não. Mais um gordinho. Aí é claro que o cara ia reviver, né? Aqui não abre também. Ó, o cara tá querendo comer um cu ali. Ah, era aqui, ó. Eu imaginei que fosse em algum desses cantos aqui. Beleza, de boa. Tem um caixão afundado ali na lava onde você tava. Vai por ele e sobe até lá em cima. Caixão? Como assim, cara? Parede ilusória. Mas que porra é essa de caixão, velho? Caixão. Eu vou ir no que eu vi ali. E o que eu vi foi uma alma pra pilhar não sei aonde. Eu vou lá pilhar. Tá bem longe, a gente vai ter que passar por altas criaturas. Eu só não lembro exatamente onde que ela tá. A criatura filha da puta já tá vindo aí incomodar a gente. Vai tomar no cu. Vou trocar uma ideia com esse gordinho aqui. Deixa eu ver o gordinho. Ó, o cara tá vindo ainda. Ah, lá embaixo lá, ó. Eu queria que esse cara recuasse pra eu poder passar por ele. Ah, ele tá recuando. Lá embaixão lá, ó. O que será que vai vir naquela porra? Melhor, será que eu vou conseguir chegar lá vivo? Tudo isso e muito mais aqui no 30 News. Eu vou dar a volta. Parece ser mais inteligente do que tentar passar pelo meio dos caras ali. A parada tá bem por ali, ó. Ah, caixão quebrado. Agora eu reparei. Ó, tem dois bagulho aqui, ó. Só dá pra acessar se tiver um anel de lava. Bênção divina. Outra bênção divina. Esse barulho, tchum, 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 é bem chato, né, cara? Aqui, alguma passagem secreta? Não. Esse barulho da lava aí, ó. Tchum, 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 é bem irritante. Qual a lógica de você estar andando na lava e fazer esse tchum, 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 tchum? Eu não vejo nenhuma lógica. Eu lembrei do caixão. Eu vou lá nele ali agora. Eu cheguei a ver, tem um caixão quebrado ali sim. Sobe lá em cima e pula do topo. Aí o jogo deu uma travada, não sei o que acontece aqui. Que o jogo dá uma travada. Outra travada. O caixão tá bem ali, ó. Se é que aquilo ali é um caixão. Parece ser a continuação da ponte. Porque era uma ponte daqui ali, né? E aí a ponte foi quebrada. Me parece ser isso. É o que me parece. Ali, ó. Tá vendo? Não é bem um caixão, né? Parece que é possível acessar o outro lado. Dá um pulo e quebra o caixão. Mas que caixão?
Eu olhando daqui agora, na real, não tô vendo nenhum caixão. Tá dando muita dica, tem que deixar o cara explorar a parte. Como é que é? A parte Dark Souls é exploração, é verdade. Dani, eu acho que essas travadas que dão é por causa dos mods. Ouvi muita gente reclamando disso também. Sim, é porque eu tô com uma pancada de mod, ô Lucas. Eu não cheguei a testar essa parte sem os mods, mas é pancada de mod. Mas o jogo tá liso, cara, não tem lógica. Ó, tá lisinho, não tem lógica. Dani, você já foi em Dux Archivers? Não faço a mínima ideia que lugar seja esse. Arquivos do Duke? Não, não fui. Tá. Se eu pular daqui eu morro? Vamos experimentar. Não, não morro. Eu vou dar um rolê ali na parada pra ver o que, que tem aqui, né? Talvez aqui tenha alguma coisa valiosa. Ah, aqui tem um caminho, ó. Talvez a partir daqui a gente consiga subir lá. Eu acho que eu pilhei tudo que dava pra pilhar. Eu tô com 2 frascos de Etsus. Se eu fosse um cara mais inteligente, eu voltaria pra recarregar. Mas eu prefiro voltar pra fogueira morrendo mesmo, é mais rápido. Ó, dá pra vir por ali, ó. Eu acho que eu pilhei todos os corpos que tinham. Olhando por aqui, não tem nenhum outro corpo pra pilhar. Eu lembro que eu deixei de explorar o lado de lá. Eu acho. Se eu não explorar isso na live, eu exploro em off, sem dúvidas. Acredite em mim, na hora que eu jogo essa porra em off. Eu vi barulho de passos pesados. Tem alguma coisa ali, ó. Deve ser outro daqueles gordinhos. Aqui quebra? Pô, podia quebrar, né, cara? Eu tenho a impressão que eu tô avançando rápido demais. Eu quero cair aqui pra ver o que tem aqui. Deixa eu cair aqui só pra dar uma olhada. Eu não quero deixar passar nada, cara. Eu acho que o jogo não vai me deixar vir por aqui, cara. Olha a grossura do tronco. Nem fudendo que eu vou conseguir pular isso aqui. Eu acho que eu tomei foi a no cu, mano. Aí, outra travada. Esse dinossauro é tipo aqueles mob que passa correndo. Pera aí, deixa eu só sair aqui do... dessa zona que eu tô tomando dano constante aqui. Ah, aqui tem uma outra meio da gente acessar. Eu tinha acessado por dentro daquele local ali. Aqui é como se fosse um atalho, né? É. Aqui é como se fosse um atalho. Acho que é isso. Só resta seguir em frente mesmo. Por ali eu não consigo dar sequência. Tem uma porra de um galho grosso pra caralho que me impede. Esse dinossauro é tipo um mob que o cara passa correndo e quando tá mais forte volta só pra matar e rir da cara dele. É tipo isso, capitão. Melhor você ir lá do que ir diretão. Ir lá onde? No que sair do lugar dessa bullfire, vai reto e nesse bagulho meio circular vai ter uma raiz, é só subir nela. Acho que você deve estar falando no local que eu achei aqui. O tapa vai derrubar ele. Quem acha que ele vai cair em um buraco na luta contra o Bad of Charles Digital? Porque tem um buraco na porra do inimigo lá, do boss. Sério mesmo que ele vai... terceiro boss só de hoje, cara. Tá produtivo o negócio. Deixa eu atrair esse filho da puta aqui. Abre o cu. Que? Não sentiu nada. Mas dá pra ver que o cara tá respirando. Caralho, negão, mano. Negão que é assim. Você dá uma porrada no cara, o cara não sente nada, mano. Cara só. Você fez alguma coisa comigo aí? Eu senti um esbarrão aqui. Aqui tem uma zoeira envolvida aqui nessa porra aqui que tá viva. Dá pra ver que tá viva. Eita! Filha! Olha que filha da puta! Onde que tava esse filha da puta? Que o cara tava atrás, eu olhando num negócio e o outro que me deu dano. Vai tomar no cu. Gordinho do caralho. Não, cara. Acabou a porra da estamina.
Ah, eu tô sem item de cura. Eu vou morrer. Vixe, mano, só spoilers do próximo capítulo pro Danny. Pois é. Eu vou ter que parar de ler os comentários nessa parte aqui. A galera tá falando tudo que vai acontecer, porra. Eu tô tipo... Não tem surpresa no jogo. Sai! Sai, porra! Que tem alguma coisa aqui, né? Não. Caralho, mané, não dá pra andar. Esses galhos aí é muito chato, velho. Aqui tem uma zoeira aqui, cara. Tem uma zoeira aqui, ó. O cara tá vivo, ó. Dá pra ver que esse cara aqui tá vivo. Que eu fico meio cabreiro de ignorar o cara e depois o cara vir por trás e comer minha toba. Aí fodeu. Tá, tem um corpo pra pilhar bem ali. Já encontrei motivação pra seguir em frente. Beleza. Aqui tá cheio desses gordinhos, filho da puta. Tá vindo um só, né? Não, tá vindo mais. Acho que dá tempo de matar esse daqui. Não! Eu tô sem cura, cara. Aqui já deu muito ruim. Fica atento aqui pra porra do gordinho não me pegar de surpresa. Não, vou morrer. Olha o Thor aí. Meu Deus, cara. E aí, Thor? Belezinha? Kathleen Vitória. Quem inscrever no meu canal, irei retribuir com 5 contas. Ô, oh, Kathleen. Isso daí não é uma boa opção, não, Kathleen. Apesar do... Não! Quase que eu me fudo. Apesar do número de inscritos se elevar fazendo esse esquema aí, não é um bom esquema, cara. Que fica cheio de inscritos mortos, cara. O cara se inscreve lá só pra se inscrever. Aí dá ruim, entendeu? O Thor tá na área. Para de ler os comentários que o spoiler tá foda. Depois que tu matar o boss, volta a ler. Beleza. Eu vou morrer aqui agora, né? Na verdade. Eu vou morrer aqui agora. Eu vou morrer aqui agora, porque olha a minha vida. Eu não sei o que me espera aqui na frente. Ó, ó, ó. Eu vi a sombra de alguém aqui na parte de cima. Ó, o cara vai pôr fogo. Não! Mentira! Eu rolei pro lado errado, cara. tô ligado, Patrick. Fica imaginando isso aí. Você tem que voltar tudo. Aquela fogueira secreta ali, ó, ela adianta bastante. Ela já fica aqui já na cara do gol, né, cara? Já fica aqui já na cara do gol. É só você dar sequência pro objetivo. Acho que o ideal era eu pegar 10 frascos de Edson, cara. Eu não sei nem se eu tenho humanidade pra isso. Tenho 3 humanidades, dá. Ih, tem humanidade gêmeas ainda, dá. Eu vou tentar com essas 5 aqui. Eu vou ignorar os gordinhos. Ali eu rolei pro lado errado, o gordinho pôr fogo no cooler. Aí já era. Vamos dar sequência. Galera, ó, lembrando, eu não tô lendo os comentários pra vocês não me fuderem mais. Aqui eu já dei pra dar uma boa explorada na área. Não achei nenhum tipo de passagem secreta. Sempre que eu vejo isso aqui eu fico desconfiado. Tá, parece que se... Ó, o gordinho querendo me fuder por trás aqui, ó. Parece que se eu der uma... Ó, os caras botando fogo direto. Ô, gordinho, vem na moral, cara. O gordinho tá querendo vir esteroidizado, porra. Vem na moral, gordinho. Sem o esteroide. O gordinho comeu uma abomina, tá cuspindo fogo. Falei, cara. Aquele whey protein que o Léo Stronda recomenda, faz isso aí com a pessoa. Olha o que o cara tá fazendo aí, ó. O cara encheu um cu de abomina. O rabo do cara. O cara tá com o bucho. Entendeu? Cadê o cara que me matou? Foi você, era safado. Foi você que me fudeu, né? Esse esquema aqui pra matar ele tá sendo bem rápido. Eu dou uma pirocada dessas. Ganho tempo. E dou uma concentrada. Já era. Eu só não fiz ali mais rápido porque eu tava sem estamina. Esse escudo aqui é excelentíssimo. Excelentíssimo. Que ele eleva a minha estamina de uma maneira muito rápida, cara. Eu meio que acostumei a utilizar esse escudo. Ó, oh, tem uma sombra de alguém aqui, ó. Ó, oh, tá vendo aqui, ó? Ó, ó. Ó. Tem alguma criatura rondando a parte de cima aqui. Ou às vezes era esse filho da puta aqui, ó. Às vezes era esse filho da puta que tava rondando, não sei. Mas se bem que, a sombra pode ter bugado, né?
Vamos dar sequência. Vou rushar essa parte aqui pra juntar os gordinhos. Aí eu mato todo mundo junto. Para, cara. O cara insiste em ficar pondo fogo, velho. O cara sabe que não funciona. O cara fica com essa atacação de fogo. Ó, tem uma... um corpo pra pilhar. Não! Filha da puta de gordinho. Eu tava olhando pra criatura estranha que tava em cima, porra. Eu olhando pra aquela criatura que tá assim, ó. Ó o cu dela, como é que tá, ó. Tá piscando, ó. Gordinho vindo por trás. Caralho, mano. É muito sujo. É, me preocupou um pouco aquele cara ali, né? Eu quero acessar aquela parte dali pra pegar aquele bagulho ali. Ah, é por aqui por trás. Grande alma do bravo animal. Uma paia. Olha o Dark aí. E aí, Dark? Belezinha? Vamos mover aqui. Ali tem mais um corpo pra pilhar. Ali tem um gordinho rondando. A questão é como eu vou fazer pra chegar lá, né? Talvez tenha alguma passagem secreta que eu deixei passar. Nessa parte aqui, aparentemente não. Talvez algum galho, alguma coisa que me permita subir aqui. Isso aqui não vai me permitir, mas nem fudendo. Tá muito inclinada, a piranha não sabe escalar. Aí complica. Tem alguma coisa aqui? Não. É, eu vou dar essa região aqui como totalmente explorado. Só queria que esse galho deixasse eu pular pro lado de lá, né? Caralho, não deu. Não é possível que eu vou agarrar aqui. Não. Não é possível. Não é possível que o jogo bugou e vai me prender aqui. Jogo, não me fode. Aí. Cara, esse jogo aqui, quando ele é pra te fuder, ele te fode, tá? Tá um som de... um som de pica no cu aqui, mano. O que a galera tá falando? O Solaire que não apareceu na Bullfire depois da centopeia. Ali, deve ser porque eu não tô com a humanidade, pô. Que susto. Tem um corpo ali do lado das escadas. Acho que o capitão deve estar falando esse corpo aqui. Eu acho que eu já pilhei. Eu só queria saber como que eu vou fazer pra ir ali, ó. Ali tem um gordinho, eu vou dar uma flechada na cara dele. Olha. Deu um barulho meio estranho. O gordinho parece que caiu lá de cima, caiu embaixo. Caiu ou não caiu? Não, parece que ele foi dar a volta ali. Eu não sei, o único meio de subir ali em cima deve ser por essas escadas aqui. Mas eu vou ter que passar pelo aquele cara ali. Aquele cara ali tá me preocupando muito, velho. Olha a aparência do cara, mano. Lá vem. Caralho, olha que criatura tenebrosa, mano. Um puta de um polvo, velho. Mas que porra é essa? Pera aí. Era brincadeira. Eu não falei que você era feio, não, cara. Ó. É um polvo. Eu tô desconfiado que essa porra pula em mim, cara. Ah, tá. Essa é aquela planta, porra. Essa é aquela planta que a gente viu no início da live, quando eu tinha pegado o caminho errado. Meio assustadora, né, cara? Eu sempre tive um pouco de medo de planta. Planta, assim, desse tipo de planta mais violenta. Não digo, assim, essas plantas real, mas eu já tive alguns pesadelos com planta gigante, mano. Eu andando assim, como se não tivesse nada. Suviando. Vou subir aqui esse arco-íris. Eu sou um baitolinha. Andando normalmente, uma planta violenta vem me dar uma bilada e eu vou pra cá do caralho. Eu tenho um certo trauma de planta. Principalmente essas plantas desse jeito aí, mano. É, igual eu vi a reportagem no Discovery. Acho que foi no Discovery. Não sei onde que eu vi, mano. Os caras falaram... apresentaram a planta carnívora. Que a formiga, ela na hora que ela anda na boca da porra da planta, a planta fecha a boca. A planta real. Eu achei aquilo ali, caralho, dá um medo danado. Imagina você põe um dedo naquela porra, aquela porra come seu dedo. Se bem que não deve ter força suficiente, mas é nojento, mano. Sei lá, velho. Parada de planta assim, eu tenho um certo trauma. Segue as escadas, tô seguindo.
Muito massa a live, boa noite. A ASN Gameplay. E aí, ASN, belezinha? Acho que aqui eu vou dar naquele local onde tinha um corpo pra pilhar. Aqui a gente tem várias opções de local pra ir, ó. Eu posso ir tanto aqui, como eu posso ir ali pela esquerda, pela direita, e o corpo que eu quero pilhar tá bem ali, ó. Olha que bonito. E o gordinho safado tá bem ali. Eu vou dar uma na testa dele, ó. Abre o cu! O cara deu até uma sentida, mano. O cara fez até. Ai, coceirinha aqui. Ó, vou dar mais uma. Abre o culo! Ó, caiu o cara. Ai, que dor de cabeça. O que que tá acontecendo? Não sei. Eu dou uma flechada na cabeça do cara, o cara. Caralho, velho. Você vê que o. Ó, eu não queria ter caído aqui. Mas acabou que serviu. Aí ele vira aí, ó. Tá bola. Não! Tá pondo fogo, né, safado? Tomou uma flechada no coco. Caralho, gordinho violento, mano. Alma do herói. Cara, eu não quero saber mais de alma, velho. Galera, acho que todas as almas que eu pilhei, que eu catei em corpo, eu não usei nenhuma até hoje. Só mostrar pra vocês aqui, ó. Ó. Olha o tanto de coisa. Eu nunca usei. Filha da puta. Ó, o cara aproveitou da minha nobreza aqui pra fuder meu cu, cara. Isso daqui me lembrou um vídeo pornô que eu vi uma vez, mano. Tinha um videozinho pornô que eu vi uma vez. O vídeo foi o seguinte: foi igual aconteceu aqui agora. Tinha uma mulher fazendo comida. Tinha uma mulher fazendo comida. Ela tá lá, na frigideira fazendo comida. Só que ela tá sem calcinha. Aí chega o cara, não pergunta nem nada, já bota direto no cu da mulher. E regaça a mulher todinha. Foi igual eu aqui. Põe eu aqui no menu de boa, chega o gordinho violento já botando na rosca, mano. Caralho, aquele vídeo ali, eu nunca mais vou esquecer daquele vídeo. Pior que a mulher gostou. Como? Não tem como. Claro que é tudo mentira, né? Houve um preparatório, já enfiaram um leite na bunda da mulher ali pro pau deslizar, mas enfim. Aí, ó, alma de morto perdido. Tem 5, 3, 7, 13, 20, 11, 14, 3, 4 e 1. É, eu acho que eu andei usando sim. Sei lá, eu não tenho lembranças de que eu usava muito essa porra, não. Ah, olha a zoeira aqui, ó. Dá pra empurrar esse cara daqui? Cara, eu ainda acho que tem alguma coisa com esses caras aqui, velho, ó. Talvez tenha que botar alguma coisa na boca do cara, uma mandioca, talvez. Aí ele morde na mandioca e deixa eu passar. Eu quero pilhar esse corpo aqui, ó. Só que eu tô achando que eu vou escorregar. E não vou. Ah, boa, boa, boa. Anel raro do sacrifício, eu já tenho. Esse anel raro do sacrifício aqui, se eu não me engano, você morre e você não perde absolutamente nada. Acho que nem humanidade, nem souls, nem nada. Perde nada, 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 nada. Não tem preliminares, não? Não. Nesse vídeo que eu vi foi sem preliminares, mano. A mulher tava de boa lá fritando um ovo, fazendo um miojo. O cara já chegou direto no cu, mano. Caralho, aquele dia ali foi. Rapaz, nunca mais esqueço aquele vídeo, mano. Best vídeo forever. Tanto é que eu. É melhor não. Entendeu? Vamos dar sequência aqui. Eu acho que eu explorei tudo ali. Acho que não tem mais nada aqui. Eu caí aqui e fui por ali. Se eu pegar esse caminho daqui, tecnicamente não vai ter mudança nenhuma, né, cara? A única mudança vai ter é que eu tomei no cu porque eu caí da porra da árvore. Aí eu não vou conseguir subir nela de novo. Eu vou ter que vir. Olha. Ó, tá liberando caminho novo. Mas por quê? Por que eu passaria pra lá? Acessar aquela parte de cima ali não é possível. É, eu vou ter que cair de novo aqui e subir pelo caminho correto. É, tá confirmado, não tem nada ali. Só por desencargo de consciência mesmo. Vambora. DS fixa, esse jogo fica muito lindo. Fica, eu tô com o DS fixa aqui. Tá uma delícia, cara. Olha o Alex aí. E aí, Alex? Belezinha, cara? DS fixa, o jogo fica 60 FPS. Você consegue ativar umas outras coisas. Igual eu tô com o. Um Embi Series aqui também ativado. Oh! Fudeu.
Quem que é esse cara? Era brincadeira, cara. O cara já viu, deu pra ver que o cara controla o fogo, né? Não é um fogo simples que o cara controla. Eu imaginei que ele fosse soltar alguma coisa bem violenta. Cara, você vê um barulho de nego carregando magia. Olha, tô tentando achar uma oportunidade pra bater no cara, mas não tô encontrando. Eu vou recuar aqui pra forçar o cara a vir pra cá. Isso, meu tio. Ó, olha o dano que isso me deu. Olha o dano que isso me deu, velho. Ele vai fazer de novo. Só que isso aí acaba protegendo ele, tá ligado? Agora ele se fudeu. Toma essa esmagada no cu aí, ó. Mais uma. Boa. Mais uma. Já era. Ó, o cara. Parece um cara diferenciado aqui, hein? Nunca enfrentei um cara desse. Não, eu já enfrentei. Báculo de Izalith. Será que essa daqui que a gente enfrentou era a suposta Izalith? Não sei. Não sei. Eu só sei que deu pra ver que aqui tem um... Aqui talvez seja o boss. Geralmente é, né? Não vou ir aqui ainda. E ali tem mais coisa, ó. Ou ali era o início? Não sei. Não lembro também. Antes de... Ó, tem uma outra planta ali. Essa planta aqui já deu pra ver que é fácil de matar. Eu vou ir pra cima dela, que a Zewander dá um stun. Dá um stun, então... Eu posso dar um hit tranquilo, porque o stun é garantido. Parte de titanite vermelha. Primeira titanite vermelha que eu cato. Tem várias titanite aqui, mas a vermelha é a primeira. Vamos ver se tem alguma trollagem aqui. Não. A galera me ensinou, eu não esqueci. Correntinha pra trás é baú amigo. Mas a gente dá um hit só pra se certificar, né, cara? Piromancia, chicote de chamas do caos. Eu tenho que tirar um dia pra me testar todas essas piromancias aqui. Nem sei se eu vou poder equipar, porque tem um lance também de você ter que ter status pra poder equipar. E eu, como não foquei em mago, talvez não permita nem equipar, mas tem que testar. Eu tenho uma pancada de magia aqui. Nunca usei nenhuma. Ali parece que dá pra ir ali, ó. Mas ali, não sei. Talvez a gente consiga acessar ali quando descer essa escada e enfrentar o cara que tá aqui. Vamos ver o que que vai... O que que nos espera aqui? Eita, mas... É, aqui certo... É, obviamente eu vou escorregar aqui. Só que parece que o jogo ele dá escolha. Não. Ó, dá pra gente direcionar. Pra onde eu quero ir. Eu agarro na árvore. Mas por que eu iria agarrar em algum local? Interessante, interessante essa mecânica aqui. Lembra um pouco Prince of Persia, né? Aqui o que eu tenho que fazer? Chegou na arena. Caralho, olha o tamanho da criatura, viado. Leito do caos. Que? Esse que eu acho interessante Dark Souls, cara. E isso que eu acho interessante em qualquer jogo que tem monstro gigante. Na hora que você depara com um monstro gigante, você fica meio sem reação, porque, porra, o cara é gigante, velho. Que eu posso fazer? Eu sou uma barata, sou uma ameba comparado a um monstro gigante. Não tem o que, que eu possa fazer. Foi a minha reação na hora que eu vi o tamanho do cara. E parece que ele fica fixo no local ali, ó. Ele tá esperando chegar perto pra vir pra cima. Tá um barulho estranho. Barulho estranho. Já deu pra observar aqui, ó, que eu tenho bastante espaço pra me movimentar. Isso é fato. Eu vou desequipar esse anel de lava aqui e vou colocar o anel de Ravel pra gente continuar a ter aquela velocidade. Beleza. Deu pra observar aqui que tem... Que porra é aquela ali? Se fosse no Naruto, seria aquele jutsu de bolha, tá ligado? Jutsu prisão de bolha, prisão de água, negócio assim. Só que aqui é uma prisão de lava. Não sei, talvez tenha alguma ligação com o boss. Talvez eu tenha que bater naquilo. Olha o range do cara. Não tirou tanta vida. Imaginei que fosse tirar mais. Ah, mas como que eu vou bater em você, meu tio? Caralho, o cara só...
Só dá uma alisada em mim. Tá, ele é uma árvore, então. Eu já não tenho mais item de cura. O cara dá uma alisada, mano. Que porra é essa? Eu acho que tem algum lance de eu ter que bater naquilo ali, cara. Eu vou dar uma porrada aqui só pra ver. Ó, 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 ó. Entrei. O que isso quer dizer, eu não faço a mínima ideia. Ah, será que eu preciso... É só aqui que eu consigo bater nele? A questão é, o que que aconteceu? Matei? Era só isso? Ou agora vai vir o real desafio? Leito do caos. É, parece que desbloqueou uma fase 2 do boss, tipo isso. Agora o cara tá flamejante. Não, pera aí, era brincadeira, cara. Tá. Eu tenho que ir do outro lado lá agora, né? Não! Caralho! A porra do chão cai, mano. E a galera comentou ainda que o chão ia cair. Porra, mas... Nossa, e ainda assim a gente volta longe, né, cara? Eu tava sem o anel. Foi 28 mil souls pro saco. Eu nem queria mesmo. Anel do mal olhado. Ah, é, mano. Tem que ficar reequipando a porra do anel. Caralho, mó rolê, velho. Tinha esquecido da porra do anel. Tava desequipado. Vambora. Acho que agora eu tô perdoado. Dá vontade de matar uma dessas pernas de galinha aí, ó. Só pra descontar o ódio, mano. Lembrando, galera, que eu preciso finalizar a live. Eu vou só tentar matar esse cara aí. Se eu ver que vai demorar muito, eu vou deixar pra próxima live. Mas eu vou fazer mais 4 tentativas. Essa tentativa e mais outras 4. Se eu não conseguir matar, eu vou ter que finalizar a live, que eu preciso acordar cedo amanhã. Aqui eu vou ignorar todo mundo. Vou tomar no cu. Explorei aqui mó devagarzinho a área. Agora eu tô curioso pra saber se aquele mago do tempo lá que a gente tava enfrentando, ele vai estar vivo ainda. Acho que não. Ele deve ser um monstro épico, né? Que a gente só enfrenta uma vez. Muito parecido com aqueles cavaleiros. Que se a gente pudesse enfrentar mais de uma vez, eu certamente farmaria a espada do cara lá. Isso daqui eu vou matar porque é muito nojenta. Eu não gosto de planta. Principalmente carnívoro. Sinto muito aí. Não, eu gosto de planta, mas carnívora não. Carnívora tem um certo preconceito contra planta carnívora. O cara que tava aqui, será que ele vai estar aqui ainda? Não. Tá, eu queria entender o porquê dessa deslizada que a gente dá aqui, cara. Esse momento aqui, Prince of Persia, cara. Será que se eu deixar aí só pelo meio, vai aparecer um buraco e eu vou cair, será? Não sei. Vamos lá. Aqui eu... Ah, não. O cara já tá flamejante já, ó. Eu quero saber como que... Ó, ele tem um ferrão, ó. Ó, o range dele tá... Quê? O range dele tá maior. Andar com cuidado aqui, ó. O chão, ele tá danado pra cair, né? Olha. Eu consigo passar aqui? Consigo. Boa. Olha essa foice aí, meu tio. Esse chão aí também. Eita, tá caindo tudo. E aqui agora fudeu. Agora fudeu, eu não vou conseguir por aqui. Ah, mas é claro que o jogo vai me forçar. É, pelo menos eu não vou cair. Beleza. O jogo tá me forçando ir por perto do boss ali pra me tomar o dano dele. Oh. Ah, mentira, que é a árvore e o cara. Não, aí me roubou. Aí tá roubando, pô. Olha o dano disso. É a árvore e o cara aqui que... Caralho, aí fodeu.
Não, cara. A árvore me dá só uma alisada, cara. Eu tinha que ter tirado o anel de... Tinha que ter... Quê? Eu tô vivo? Como que eu tô vivo? Não sei. Tô vivo, tô vivo. Milagre divino. Não! Quase que eu caio. Boa, agora você se fudeu. Quebrou. Sai. De boa, foi easy, foi easy, foi easy. Nem sofri, nem sofri. Tá, agora vai aparecer um negócio mais violento ainda. Tá, tem uma alma ali, né, dentro. Criou outro braço agora. Tá, eu tô vendo que tem uma barra de vida ali. Não é possível que a gente vai ter que matar. Matar a criatura com 20 braços aqui não, né? Eu tenho a impressão que se eu acertar nessa perninha aqui vai dar dano. Né? Tem uma mãozinha aqui, ó. O cara tá se mexendo pra caralho. Me acertaram, não sei nem como. Eu não tenho mais item de cura. Mas que porra de mão é essa, cara? Essa mão aqui dá pra acertar ela, hein, cara? Deixa eu ver aqui. Não dá. Que? Saiu fogo do chão? Que porra é essa? Olha o Lima aí. E aí, Lima? Belezinha? Quem disse que o mundo é justo? Tá. Aqui eu vou precisar, então, fazer o esquema da Souls. Eu não entendi o que aconteceu ali. Parece que ela tem uma magia. Se eu ficar camperando naquele lugar que eu tava camperando ali, ela tem uma magia que me fode. Aí sabe como é que é, né? Boa noite a todos. Olha o Xavier aí. Ô, Xavier. Tá atrasado, hein, Xavier? Se o mundo é justo, eu não sei. Mas Dark Souls não é. Eu quero ver como eu vou fazer pra matar aquela criatura ali, que já era difícil só a árvore. Só a árvore em si já era difícil. Aí virou 2.0, que incrementou aquela parte de cima. Agora a parte de cima criou um outro braço. Se bobear, era vantagem eu ter enfrentado ela só em formato de árvore mesmo. Mas talvez eu não conseguisse dar dano, talvez. Não sei. Não sei, não sei. Sinceramente, não sei. A cara de espanto é melhor. Na cara de quem se fudeu é melhor, não tem como. Porra, não, cara, como assim, velho? Como que eu vou enfrentar aquela criatura cara a cara? Sendo que ela tem o golpe da árvore, tem as espetadas, e agora tem magia, pelo que eu tô vendo também. Eu acho que o chão ele vai se restituir, né? O chão ele vai se restituir. Aí fudeu. Pra matar ela, você deve pular. Deve o quê? Pular no meio e quebrar o ovo. Que ovo? Tem ovo naquela porra ali? Tava jogando Dark Souls. Tava procurando uma espada igual a sua. Aí achei, também fiz o pacto com o Capiroto da Tumba e ganhei uma espada monstruosa. Capiroto da Tumba? Qual que é esse? Ah, não. Espírito das trevas voltou pra casa. Porra, eu queria ter comido o cu do cara antes, mané. Porra, o cara me aparece bem na hora que eu entro na porra do portal. Como é que eu ia imaginar? Que isso, que isso? Olha, tem fogo. Não tinha fogo antes. Tá, como que eu vou fazer... Claro que ele ia me dar uma mãozada e ia cair lá embaixo, é claro. É claro, senão não é Dark Souls, não é Dark Souls. Se você não morrer pro dano de queda. Eu vou tentar aqui mais umas 4 vezes, galera. Porque essa batalha aí parece que vai ser tão fácil não, tá? Parece que eu vou precisar ver o que, que eu vou fazer ali. Pelo que eu entendi, esse boss aí, ele não parece ser um boss. Ele parece ser um desses boss puzzle, que você tem que fazer alguma coisa específica pra matar ele. Parece ser isso.
A galera comentou alguma coisa aí sobre ovo, talvez. É justamente o que eu tô deduzindo, cara. Eu tenho a impressão que esse boss aí, ele é um boss que tem uma estratégia pra você matar ele. Ou seja, você precisa fazer uma certa sequência de ações que aí você vai conseguir matar ele. Ao invés de literalmente ir na raça, né? Esperar ele me dar uma porrada pra eu conseguir bater nele. Eu acho que tem algum lance, assim. Tá no 3? Tá no 3. Sai. Essa árvore aqui eu vou matar ela porque eu não gosto de planta carnívora. Planta carnívora só serve pra foder os outros. Ainda mais uma nojenta desse tipo aqui. Eu queria que aquele espírito de Kirk viesse, mas eu perdi a humanidade ali. Já era. É, sem spoiler, galera. Sem spoiler. Tem algum lance desse tipo aí, cara. Esse boss aí certamente não é pra você... Porque não tem como, você não tem chance de bater no cara. Mas pelo menos eu não enxerguei uma oportunidade de bater nele. É uma criatura gigante que você só toma no cu pra ela. Vou aproveitar que eu tô bem no cantinho aqui. Não! Que é isso? Mas que é isso? Eu acabei de chegar, o cara já me recebeu com essa porra. Caralho, roubado, viado. Roubado, cara. Eu acabei de chegar, o cara já... Como assim, velho? Não tem como. O que foi aquilo? O cara calculou. Ó, não, o cara vai cair aqui, então já jogou uma magia ali e já era. Caralho, eu não tive nem reação, mano. E aquele golpe dele ali parece ser hit kill. Eu tava full HP. Deixa eu mudar o anel aqui. Pro anel de Raviel aqui, pra mim conseguir ter mais movimentação. Eu vou chegar perto do boss lá pra explorar, cara. Pra ver se consigo dar dano nele. É a única coisa que me resta. Ficar à distância é muito pior, cara. Porque todos os golpes do cara é full range, mano. É, pega o cenário todo. What the fuck? Cúmulo do roubo, cara. Mas a julgar pelo aquele puzzlezinho ali inicial que a gente tem que quebrar aquelas barreiras de proteção e aí... Olha, quase que a planta solta fumaça na minha cara. Deve ter um lance, mas eu preciso chegar perto dele primeiro, não sei como é que eu... Ainda tem a chance do piso cair ali, aquele piso do meio. Eu fui no piso das lateral e o piso do meio. O piso do meio vai cair também. Vamos lá, vamos ver. Ali. Caralho, mano. Vamos ver, né? É, todo boss tem uma jogada. Vamos ver aqui. Aí, ó, ele tá usando a porra da magia. Bom, foi bom ele ter usado a porra da magia ali, que é bom que ele não usa magia aqui agora. Vamos ver o que eu consigo fazer. Ficar esperto com esse bracinho. Ah, ha, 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 ha. Pera, pera. Pera aí, cara. Deixa eu curar. Filha da puta, mané. Tem que pegar o time certinho daqui. Errei a porra do time. Não, cara. Deixa eu potar. Beleza. Corre, corre, corre. Como se não tivesse rolo amanhã. Não! Boa, boa. Vou chegar perto dele aqui, ó. Aqui tem algum jogado aqui. Deixa eu ver se consigo dar dano nele. Não consigo dar dano nele. E aqui na mão dele. Ele usa essa magia roubada, cara. Tá. Eu sei, eu entendi então que pelo lado esquerdo não é. E se eu tentar bater nele, ele não toma dano. É isso que eu entendi. Vamos tentar pelo lado direito. Pelo aquele lado esquerdo que eu fui ali. Eu não vou tocar aí no mesmo erro do Chris do anel aqui. Vamos tentar pelo lado direito. Talvez eu consiga acessar. A mão dele não toma dano. Não toma. Já tá descartado o dano na mão. Não sente dano na mão. E ali deu pra pegar o timing mais ou menos. Só quando ele vai dar o golpe mais lento que eu erro, cara. Mas aquela mãozada mais rápida assim, eu acho que eu já peguei o timing.
Dá pra ver a mão chegando em câmera lenta. Na hora que ela estiver bem pertinho da gente, dá o rolamento. Vou fazer a alteração aqui do anel. Importantíssimo pra gente ter bastante movie speed. E vambora. Vambora. O foda é que é meio longe, né? Eu fico imaginando o Patrick aí falando que não achou aquela fogueira secreta. E tinha que voltar lá da casa do caralho. Caralho, Patrick. Nossa, você teve que ter muito saco pra passar dessa parte aqui, então. Fico imaginando quantas vezes você não morreu pra essa porra dessa árvore aí. E voltava lá na Baixa da Égua, mano. Nossa, caralho. Sofreu. Esse jogo aqui é o mesmo lance do Castlevania, cara. É o lance de você ficar reparando nas texturas da parede, cara. Assistiu o filmezinho do Hentai? É, tem que vir um Hentaizinho aqui, porque esse boss aqui é passado, mano. Cara, o que tá matando essa magia dele? Eu tentei ir pela esquerda, eu vou ir pela direita agora pra ver. Porque o chão caiu ali no meio. Ó, ele tá usando a magia pica no cu. Essa magia eu não sei nem se tem como desviar, cara. Que ela parece que ela pega num raio tão grande. Ó, tá caindo mais negócio ali. Aí ele bateu. Agora bateu com a outra mão. Beleza, agora eu vou aproveitar pra ir. Ah, eu tinha desviado ali, mano. Jogo mentiroso. Vou fazer de novo. Ah lá, mentira, eu tinha desviado. Acho que é mais interessante eu aproveitar aqui e só correr. Beleza. Ó, tô indo pelo outro caminho. Tá, vamos explorar. Ele vai usar magia. Na hora que começar a ficar vermelho, é a morte. Não! Que? Sobrevivi à magia. Ah, então eu não tomo hit kill pra magia. Tá, mas não tem o que fazer aqui. Olha o cara soltando bola de fogo. Ah lá, o cara não sente nada. Mas que é isso, cara? O cara me amassou. Será que tem que subir pela própria mão dele? Ah, não. Tem esse galho aqui, ó. Eita! Ah, tem um galho aqui, ó. Talvez eu tenha que subir nesse galho. Não sei se eu vou escorregar. Não sei. Bom, foi interessante ali que a magia de fogo não me matou com hit kill, cara. Eu acho que vale a pena eu colocar aquele 7. Não sei. Vou tentar mais duas vezes apenas. E eu finalizar a live e deixar pra próxima. Tá muito tarde, mano. Como é que eu vou fazer pra acordar amanhã? Fudeu. Xingou muito? Porra, aí é complicado, né, ô Patrick? Mas aí você foi orelha seca também, porra. Tu, eu tô ligado que tu jogou Castlevania. Você faltou malícia, né, porra? Já tá com anel de magma. Explora tudo, porra. O jogo eu acho que não ia fazer. O Dark Souls ele é troll, mas nem tanto, né? De deixar o checkpoint tão longe assim. Caralho, aquele último checkpoint lá é demais, né? Bola de fogo fica atoladinho. É o quê? Segura, gente? Bola de fogo stuna. Vamos tentar mais essa tentativa aqui e mais uma. Aí já era. A gente deixa pra próxima live. Fez um bom progresso nessa live aqui. Que o gordinho vai botar fogo em mim, certeza. Ó, como é? Ele já tá aqui, ó, do meu lado. Beleza. Matar aquela planta carnívora. Olha como é que é, né? Cada planta carnívora a menos é um animal a vivo a mais. Planta carnívora aí lá. Olha o design desse local aqui, cara. É doideira, né, velho? É como se a gente estivesse no centro da Terra, só que aqui é um pouco mais fundo. Se é que é possível. Ai, vamos lá, né? Vamos ver se é naquele galho, cara. Mas eu tô com a impressão que eu vou escorregar, cara. Eu preciso chegar mais perto dela. Pela esquerda não deu, pela direita também não deu. Então eu pensei em usar a própria mão dela, mas não é possível que o jogo é tão hardcore. Vou usar a mão do próprio boss pra subir nele. Não! Eu rolei pra cima da magia.
queria que ele desse as mãozadas pra eu conseguir passar. Ah lá, assim, olhando bem, cara, parece que ela tá propositalmente colocada aqui, ó. Só como que eu vou fazer pra subir aqui, cara? O show de luzes. Eu acho que eu não vou tentar nessa, não. Eu vou tentar na outra ali. Morri ou não? Morri. Nessa daqui parece ser mais fácil, ó. Nessa daqui do que na outra. Última tentativa, só pra gente ver o que, que vai rolar. Caralho, complicado, hein? O embaçado é que você toma muito dano, né, cara? Ok. Você toma muito dano, aí não dá pra você bolar uma estratégia bem feita, porque o jogo não deixa você observar o boss direito. A melhor forma de você aprender os ataques do boss é você, né, conseguindo tankar mais porrada, mas ali a gente morre com poucas porradas, você não consegue observar direito o que tem que fazer. Só tem aquilo, não dá pra bater na porra da mão do cara, mano. Mas a questão é, será que eu não vou escorregar naquele galho? Eu tentei subir no galho ali da primeira vez, eu fiquei enganchado no meio dele ali, ó, naquele vizinho do galho. Virou torrada? Virei. Normal. A gente já tá até acostumado, né? É o que eu falo, se a gente não encontrar um cara que dê pelo menos 60% de dano aqui no Dark Souls, a gente até desconsidera. Ah, fraquinho. 60% de dano. Menos, né? Menos de 60% de dano. Fraquinho. Que isso? Olha, eu entrei dentro da boca da planta, mano. Olha que bicho nojento, velho. Vamos lá. Ah, eu tô com sono, galera. Quando você amanhã vai ser foda. Fazer a última tentativa aqui mesmo. O Gene tá falando que tem um esquema pra pular no meio ali. Eu não consegui ver nada, cara. No meio ali eu não consegui reparar nada. Agora que você falou, eu vi, velho. Bem ali, ó. Bem ali, ó. Aqui, ó. Ó. Ah, na hora que você falou, eu vi na hora, mané. Tá, o que que eu faço aqui agora? Ah! O Gene matou a charada. Eu nem tinha reparado naquele caminho que tava no meio ali, ó. Eu vou dar sequência aqui, que ela vai acabar usando a magia de fogo. Ah, aqui é como se fosse o coração da criatura, né? Olha que interessante, velho. Ah, eu não posso nem observar o design do jogo, que a porra tá soltando magia em mim. Pera aí, porra. Eu quero ver que porra de negócio é esse aqui. É tipo uma barata, né, doido? Tem que bater nessa porra? Tem. É... Toma hit kill na hora. Alma do Lorde, você venceu. É, era o que eu imaginava, né, cara? Tinha um esquema. Só que eu queria fazer um mar difícil. Eu queria passar pela... Olha, tem uma bullfire aqui ainda. Surgiu uma bullfire do cara, né? 60 mil souls. Essas 60 mil souls aí, ela já é um indicativo que a galera, geralmente, quando joga essa parte aqui, ela agarra muito nessa parte aqui. Se acontecer igual aconteceu com o Patrick aí, então fudeu muito, né, cara? Eu tava pensando em vir pelos braços dela aqui, ó. Mas a julgar pela física do Dark Souls, eu ia escorregar com certeza, cara. Aquela parada não sente nada, mano. Então eu acho que a gente chega justamente nessa fogueira aqui porque pra gente usar o teleporte, né? Porque não tem mais pra onde vir. A gente, teoricamente, explorou o local todo. A
Galera, é isso então. Ai, eu vou dormir gostoso agora, pra amanhã entrar na surra de caralhada mole. Tentar trazer uma livezinha amanhã à noite. Tamo junto, galera. Aquele mesmo esquema, por volta das 10h30, 11h. Passe nesse canal delicioso aqui, que certamente vai ter alguma live rolando. Se não tiver rolando, ou eu vou estar muito cansado, ou eu não tava afim de fazer, ou eu tava sendo pego por trás pelo negão do WhatsApp, ou me sequestraram. Bom, eu vou tomar o cuidado possível pra isso não acontecer, passar a andar de canivete na rua. Aí acho que essa questão do sequestro não vai rolar, porque eu vou passar o canivete no bucho do cara. Mas se a polícia me parar, fodeu. Mas enfim, amanhã, hoje, né? Amanhã já é hoje, por volta das 10h30, 11h. Se não rolar live, não rolará live. Se rolar live, rolará live. E qual jogo vai ser? Aí, não me peçam jogos, que eu sempre jogo apenas o que eu quero jogar, porque se eu jogar uma coisa que eu não quero jogar, eu fico triste. Tamo junto, rapaziada. Muito obrigado pela presença, pelas dicas, pela compreensão. Perdão se eu ofendi alguém, não foi minha intenção. Minha intenção aqui é apenas eu me divertir e acabar que vocês se divirtam também. Tamo junto, rapaziada. Se vocês não quiserem perder as lives, tem aí o Nightbot jogando o grupo do WhatsApp. Você entra no grupo do WhatsApp lá, a gente troca um papo bacana. E eu sempre jogo o link da like lá, não tem erro. Eu deixo aqui, terminando a live pra vocês aqui, mostrando aqui a piranha pelada. Vou mostrar a piranha pelada aqui, ó. Aqui, ó. Isso daqui é o que acontece se você não fizer o ProErd, ó. Se você não fizer o ProErd, você fica desse jeito aí, ó. Você fica desse jeito. Ó o peito. Olha que eu tinha feito ela peituda, hein. Ó. Murchinho. Ó o olho dela. Pretinho. Não, você fica só com o corpo desse jeito. Mas se você se envolver com coisa do mal, você fica com o olho desse jeito aí, ó. Ou seja, duas dicas. Faça o ProErd, não mexam com drogas. E também, não mexa com coisa do mal, não, que você pode ficar com o olho desse jeito aí, pretinho. Aí seus familiares vão ter que enfiar uma estaca de madeira no seu peito. Falou, galera. Fui. Filha da puta.